E aí, galera? Tudo certo com vocês? Mais um Serigrafia Podcast começando. Meu nome é César. Sejam todos muito bem-vindos. Quem estiver aqui ao vivo, quiser mandar um salve, trocar ideia com a gente, por favor, sinta-se, sinta-se à vontade, tá bom? E hoje eu trouxe um cara aqui. Hum. Que eu não, eu não, que eu tenho um pouco de ciúmes referente a isso, porque eu demorei pra descobrir alguém que vendesse camiseta realmente foda, né? Camiseta Meu boa amigo, de verdade. Amigo. E eu achei esse cara. Tudo bem com você, Márcio? Tudo bem, graças a Deus, tudo certo. <laughs> Bom, se o áudio... Se tem alguma falinha no áudio, alguma coisa acontecendo aí, vocês me avisem e eu vou arrumando aqui, tá? E o, o Márcio, tá nervoso? Tá tranquilo? Não. <laughs> Não tá nervoso nem tranquilo. É. <laughs> uh -uh, uh -uh. Tô bem, tô bem, tô bem. Sérgio. Nervoso? Me uh -uh. de... perguntar. Ele pediu pra eu já começar tocando uma música. E daí eu vou ver se eu toco aqui, né? É o Rapa, certo? Ah, hoje. Eu... A gente tá meio chique aqui, ó. Olha lá. Um brinde. Brinde. Pode. Estamos tomando um vinhozinho vocês vão perceber que eu não sei tomar vinho mas tá tudo certo e a gente vai começar então um pouquinho diferente vou começar tocando aqui um sonzinho ele pediu o rapa então a gente vai tocar o rapa Como já é de praxe eu vou desligar o microfone de vocês rapidinho e vou tirar o filtro do meu microfone para sair o som do, do violão senão o violão não sai de jeito nenhum. Beleza, vamos ver. Agora vai, vamos ver. Eu acho que tá indo, então vai. Minha alma tá armada e apontada para a cara do sossego. Pois paz sem voz, pois paz sem voz não é paz, é medo. Me, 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 me. Às vezes falo com a vida, às vezes é ela quem diz: Qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz? Às vezes falo com a vida, às vezes é ela quem diz. A paz que eu não quero conservar. Pra tentar ser feliz, a minha alma tá armada e apontada. Para a cara do sossego, pois paz sem voz. Pois paz sem voz não é paz, é medo. Me, me, me. Às vezes falo com a vida, ah, ela quentinha. Qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz? Às vezes falo com a vida, às vezes é ela quem diz. Qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz? As grandes condomínios são pra trazer proteção. Mas também cozinha, você, céu, você que está nessa prisão. Me abraça e me dê um pé. Faça faço um filho comigo. Mas não me desta na poltrona o dia de domingo, domingo, Procurando novas drogas de aluguel. Nesse vídeo, Guachido é bela paz que eu não quero seguir admitindo. Às vezes falo com a vida. Ela quem diz: Qual a paz que eu não quero conservar? para tentar ser feliz. Às vezes falo com a vida, às, ela quem diz: Qual a paz que eu não quero conservar pra tentar ser feliz. As grandes condomínios são pra trazer proteção, mas também tãozinha dura, serve você que está nessa prisão. Me abraça e me dê um beijo. Um beijo, faço um filho comigo. Mas não me sentar tá na poltrona no dia a dia. Domingo, domingo, procurando novas drogas de aluguel. Nesse vídeo coagido, é pela paz que eu não quero seguir. Admitindo, procurando novas drogas de aluguel. Nesse vídeo coagido, é pela paz que eu não quero seguir. Admitindo, me abraça e me dê um beijo. Faça um filho comigo mas não me desceita tá na poltrona dia de domingo domingo procurando novas drogas de aluguel nesse vídeo coachido é bela paz que eu não quero seguir admitindo é bela paz que eu não quero seguir é bela paz que eu não quero seguir é pela paz que eu não quero seguir admitindo eu não quero seguir é pela paz que eu não quero seguir é pela paz que eu não quero seguir admitindo. É isso aí. Muito obrigado. Vamos voltar lá. Microfones liberados e agora o filtro aqui. Pá. E filtro ativado. Tô su suando. <laughs> Marcion. Pra quem não, não te conhece, não sabe o que você faz hoje, fala, dá uma palhinha aí. Quem, quem é o Márcio? O que o Márcio faz hoje? Então, hoje, César, meu foco principal é camiseta, né? Camiseta lisa, básica, com uma qualidade muito boa. Focando nisso, uma camiseta com baita qualidade. E é isso, hoje é o principal. Faço serigrafia, né? Tem sempre os clientes que querem a camiseta boa com qualidade já estampada com a marca dele então faça também mas o foco principal é esse a camiseta deixa com eu te já que você tocou nesse assunto do e eu falei que realmente é, são camisetas totalmente fora da curva ah, e deixa eu aproveitar também que eu tô com o meu co-host foda aqui. O é. Vinícius da Pet Gang também. Obrigado melhor por ter melhor pet do mundo. Também. Esse é. o... <laughs> tô com a melhor camiseta, o melhor pet tá a foda. É só, só os melhores. <laughs> melhor obrigado podcast. aí por ter, por ter aceito o convite também. Pô, obrigado pelo convite. Voltando ao meu raciocínio. De fato, eu acho a camiseta fantástica. Não tô falando. Você sabe disso, eu... Sim, sim. eu falo pra vocês sempre assim. E, e eu entendo né eu falo a gente conversa sobre isso eu entendo quem não tem condições ou pelo menos acredita não ter condição Sim. de colocar uma camiseta um pouco mais cara ali na sua estamparia mas você você atende um público grande uma qualidade de camiseta foda você vende camiseta pra caramba eu nunca vejo você parado Sim. como é que é isso para você? você você nunca encarou tipo ah porque esse é o ponto que eu vejo muita gente nessa, sabe? Ah não, não dá para vender a tal preço, então eu não consigo fazer um, um produto tão bom porque o meu preço vai sair um pouco do, do que Qual tá aí na praça, tá. sabe? Como é que foi isso para você? Então, Sada, no começo, eu vou falar a verdade, no começo foi, foi um pouco difícil. Porque a grande maioria vem atrás de preço mesmo. Eles querem qualidade, lógico. Só que com um preço, né? Acessível. Por quê? O pessoal, o que que eles fazem? Ele quer uma camiseta muitas vezes para colocar a marca e ele precisa revender essa camiseta. Ele precisa ter uma margem boa também, né? É... Que é a grande maioria. Só que com paciência, né? Ter paciência, né? Para atingir o meu público hoje. Sim, sim. Vai conquistando. O pessoal veste a camiseta e fala, meu, a camiseta é maravilhosa. E aí ele acaba pagando o preço, o preço justo. E não é só isso, não é só caimento, não é só o pós-lavagem também, meu. O cara Nossa, é. Lava a camiseta, ela continua. Você sabe? A disso, preta, é. mil preta, vezes preta. Costura perfeita, estampa perfeita. Isso, meu, o cara volta. O cara volta. Sim. Pode ficar tranquilo. O começo é difícil, é difícil. Mas depois que o cara compra a primeira vez, ele volta. É certeza. Isso é a vantagem de ter um produto Sim. com qualidade, né? Sim. E também um produto que é muito difícil de encontrar, por isso que eu ainda eu falei para você e falo para todo mundo, né? fala você quer camiseta camiseta boa, camiseta boa e não tô desmerecendo as outras marcas não. Não, não, não. Mas você quer é uma camiseta si, simplesmente fora da curva mesmo, é com o cara ali da Guerreiro tal, vai ali e você vai encontrar lá a camiseta foda. Aqui, o oh, Vinícius. O Vinícius eu conheci assim. Né, é, sim, exatamente assim. Vinícius há muito tempo, né? Foi o que ele falou. A história é muito parecida com a sua. Um, queria uma camisa de qualidade, não acha? Mesmo as camisetas, né, Vinícius? Você compra na internet, que tem lá camiseta premium, né, quando chega uma surpresa. Né, produzi, e... eu produzi camisa da nossa marca. Demorei um pouco, assim, pra. Pô, será que eu vou vender e tal? Aí procurei muita camiseta. Quando eu encontrei a do Márcio, eu tô tentando lembrar. Como foi. Scott. O Scott, o Scott que trouxe. Scott. Porque eu, eu Scott, gostei dos exatamente. pets, né? O Scott é um amigo nosso que tem loja aqui embaixo. E aí eu sempre olhava os pets, eu falava, nossa, que legal esse pet o Scott. E antes de te conhecer, eu já vendia. O os pets? É, eu pegava lá, trazia pra Foi loja, verdade. colocava numa camiseta, vestia no manequim. E aí a galera gostava, né? pet do Vinícius é meu. Eu vejo, tem um monte de gente que faz pet, são legais também. Sim, sim. Mas o Vinícius é top, não é porque ele é meu amigo e tá aqui do lado. É. Top, é top. Valeu, obrigado. E aí, né, e aí, é mesmo, e aí o Scott falou: pô, eu falei de você pro Vinícius, o Vinícius quer te conhecer, que ele gostou da sua camiseta. Foi. E aí o Vinícius. Olha, e aí eu parceria... O foi que eu tirei as camisetas que vendiam lá embaixo. A gente vende pet numa loja aqui onde o Scott trabalha. Ah, claro, você vendeu as BDN. camisetas lá embaixo. Era. A camiseta tava, era cara, porque. Ah, muito por conta da nossa negociação com a loja, né? De sim, comissionamento sim, sim. lá. é eu falava, só que minha ideia não era, era botar 1. a camiseta. 1.200 uma camiseta. <laughs> era cara, não. não era, ela, era, ela era carinha, não era, ela era, era carinha. Ele fala Dilícios, isso pra mim era... direto, nossa. <laughs> e quando. O oh, pessoal não tá escutando. Porque. Eu, aqui tem um monte de concorrente, né? Mano, fica, vo... fica à vontade que não <laughs> tem ninguém escutando, não, mas <laughs> ninguém escutando. E antes de conhecer o César, né? A gente vai atrás de preço, vai conhecendo as pessoas. Sim. E traz. Aí quando eu comecei a pegar a amizade com o César, e se eu com a telinha debaixo do braço, aí você já viu o César olhando de rabo de olho. Que essa? E é assim mesmo, né, César? A gente vai. É, mas também é, na... é muito na brincadeira é também, né? Mas mas faz parte do jogo faz. também né e mas eu, eu é que assim eu sou uma pessoa dentro do jogo sou competitivo é. né e, e só que assim eu não foco em preço é quem eu eu acho que nosso produto e o atendimento é a, a é o que vale porque eu é odeio ser mal atendido. Só que as pessoas... Vou, vou, vamos falar desse assunto, que eu acho que é um assunto até bacana. Tem muita coisa pra gente conversar, mas... Tem gente que confunde mau atendimento com um atendimento que não fez o que você quer. Certo. Sabe do que eu tô falando? Consigo entender. Eu não é. atendo público, então eu tenho menos interação com o público, assim. Minha interação é muito online, assim. Mas eu imagino vocês que tem loja que atende público frente a frente, assim, deve ser um... Pouquinho diferente do que eu passo lá. É, eu sempre comento isso porque tem, a, tem a, aquele negócio do, do cara achar que atendimento é a loja, o fornecedor, quem quer que seja. Fazer tudo que ele deseja. Isso é um atendimento bom. Eu discordo. Atendimento bom é um atendimento com respeito. Um atendimento com verdade, com verdade, e qualificado. Tá, o cara saiba tá que o cara sabe que ele foi atrás, ele busca entender o seu problema, ele não fica te empurrando com qualquer coisa, ele explica as coisas para você, ele tá ali à sua disposição. E às vezes as pessoas confundem isso com, tipo, ah, você não vai fazer tal coisa, o seu atendimento é uma bosta. Acontece isso com vocês? Então, a gente vai ficando mais velho, eu, eu principalmente, começo a prestar atenção na, no atendimento. Eu não compro no lugar mais barato. Eu compro no lugar que o cara vai me atender legal e vai explicar. Tem é a parte técnica, que pra gente é muito importante. A parte técnica, né? Você trabalha com um produto, você quer conhecer aquele produto ou que, como que ele vai né, ficar na peça. Isso é, pra mim é muito importante. O cara de né, explicar uhum. direitinho. E é isso. Não é preço. Já deixou de ser preço há muito tempo porque a gente precisa ter um produto de qualidade. Eu tô buscando eu isso. O que acontece quando o cara chega pra você e fala, pô, nossa, pô, 30 reais uma camiseta? Pelo amor de Deus, é de ouro? A okay. ah, educação sempre, né? Ó, vai ali em cima que tem umas camisetas legais também. Que é não é concorrente, Não né? é concorrente. É, né? é um outro público, que a camiseta é legal. É o, nosso, é o famoso for, o, é o concorrente indireto, né? Digamos é, assim. indireto. Eu falei, ó, um é, pra que você precisa... Atende, vai lá. E tem muita gente que vem aqui principalmente na galeria Cesar. E quer fazer uma camiseta que vai usar em um evento, né? Vai usar um dia, dois dias, é então ele ele preço, né? Preço, ah. cara, vem preço total. Eu indico mesmo, indico muito. Um Como o pessoal lá de cima me indica também. E já é. conhece, né? O gerente da loja lá compra comigo para ela, né? Uhum. Sim, sim. Orgulho. É isso, isso, é uma coisa que eu faço também, é, quando o cliente quer algo ou que eu não tenho, porque eu não trabalho com determinada marca, eu falo ah tal tal lugar tem a marca. Um monte de gente, é, lá que você indica? Monte, monte, de tudo que é lugar, assim, eu indico mesmo. É, Para concorren concorrentes indiretos que eu chamo, né? Eu indico, ó, vai na ali vende a vende a tinta de outra marca que é mais barato ou tal. Hoje em dia tá bem menos isso, porque a gente hoje tem. A Color tem um custo-benefício fantástico. A gente. Eu posso dizer que eu, que eu acredito que aqui na, galer, na galeria do rock, lá na Telesilk, né? para quem não sabe, Liga foi uhum. Podcast é um puxadinho da, da Telesilk, digamos assim. Então a gente tem a Color que hoje o custo-benefício dela é, é fantástico. Então não tem. É, não tem mais essa questão só de preço, né? A gente tentou unir os dois mundos. E tem qualidade, viu? A Color Dex eu uso bastante também. Sim. Adoro a Genesis. A Color também atende. Cesar. É, é, exatamente tem. isso. É um custo-benefício, né? Muito boa, muito boa. Mas antigamente, quando eu não tinha outra marca que é um pouco mais barata, eu falava, não, vai lá e lá tem outra marca e tal. O que acontece é que muitas marcas. Aquelas marcas. <laughs> Eu não vou falar o nome de marca, mas tem várias marcas no mercado tem marcas realmente que a tinta é, é péssima, é horrível. Né? Inclusive eu tenho um... Acho que eu já até falei isso num episódio que pegou um cliente com um pote de uma marca X que eu não tenho, que eu sei que é bem ruim. Uhum. E falou, é, essa tinta aqui não presta e não sei o que, não sei o que lá. Eu falei, eu concordo. Essa tinta é uma porcaria. Ele falou, é, por que você me vendeu então? Eu falei, eu não te vendi, eu não trabalho com essa marca. <laughs> Aí o cara, eita... <laughs> tô na loja errada então Eu já tava brigando com você é bizarro né é depois é, não, não trabalha cada coisa balcão essa é né? muito louco sim mas é vida que segue né mas é mas é só uma um adendo assim sobre o assunto mas é muito interessante quando você entende que existe público para todo mundo você perde esse medo de indicar um outro lugar que ele possa encontrar o que ele quer Pra gente, pô, chega muito pedido às vezes. É, a pessoa quer fazer um pet, que é um pet, cara, 100% genérico, assim. Um pet que é uma estrelinha, é um negócio. Só que pra gente fazer, a gente não tem aquilo que a pessoa quer. E pra gente fazer, obviamente, vai sair mais caro, porque vai ser um personalizado pra pessoa, do que ela comprar num lugar que eu, eu sei que tem e que ela vai pagar muito barato porque os caras fazem de baciada. E uhum. às vezes, pô, chega aquele, aquela coleção que a pessoa quer fazer, eu falo assim, cara, sabe onde você vai encontrar isso aí? Vai no lugar tal, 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 tem em tal lugar e tal lugar, toma aqui o contato do WhatsApp, eles vão ter e tu vai pagar muito barato. Porque assim, eu e a pessoa tô... fica toda agradecida assim, sabe? Você fala assim, cara, esse, isso que você quer, você não precisa necessariamente que seja eu que faça. Uhum. Você, o que você quer é, tipo assim, é como se fosse a camiseta promocional, sabe? É tipo, cara, é uma parada assim, não tem um valor estético agregado tão forte ali. Pô, isso aí você encontra pronto, cara. Vai em tal lugar que você vai pagar, vai ser muito mais em conta para você. Sim. E a pessoa às vezes fica, pô, mega agradecida, assim. Eu Você falo, fica ah, feliz de ter indicado é, e o cara lá, pô, da... o oh, Vinícius... Ah, o Vinícius. um pouquinho... É o que deu uma fastidiosa. Eu, um eu vi aqui que tá cortando. O, Vin... o pessoal pergunta aqui, o Vinícius é da Pet Gang? Cheguei agora. Sou eu mesmo. És é. é tu? Viu, César? E, aliás, por conheci... isso. Falar um pouco mais da Pet Gang aqui do outro. Vocês falaram muito de publicidade, né? Que sim, vocês são sim. do ramo. A gente falou de vida, né? De vida, é, a vida. Agora um de a Pet coisas. Gang podia dar uma força. Da hoje, hoje é hoje real. Hoje eu tô <laughs> Pet Gang aqui, ó. Ah lá. Ó. Silk Lounge, serigrafia, né? No peito. Pet. Na manga. As é duas. bem legal isso, né? Nas duas, ó. E eu uma tô de maçãzinha aqui, aqui, ó. Eu falei pra ele, vou com a sua camiseta, <laughs> mano. Que ele fez pra a mim, Cheio de DTF aqui. Na hora. Ah, vamos falar de DTF também, né, Cesar? E como é que é essa história de, de silk, oh, o DTF? Pet. DTF, DTF. Meu, isso é uma sabor. boa. <laughs> eu, o Vinícius vai falar que ele que é o cara do DTF também. Quem me apresentou o DTF foi o Vinícius. Eu, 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 eu trabalho com estamparia desde 87. Edita, 87 viu, eu nasci em 87, então, você nasceu você, o César, o César ele, eu, mas ele, tava... ele olhou pra baixo, ele, daí tu tá nasceu em 90 e alguma coisa, eu, eu, eu acho que assim, eu não tava nem sendo, como é que se diz, agitado, é, é, treinado, eu tava treinando ainda, né, fazer o César, então, Eles pessoal, tava na fase de treinamento ainda, então, trabalho com 80, meu primeiro emprego com 15 anos, foi numa estamparia de tecido corrido. Aí eu vou contar depois a história, como que faz o tecido corrido com, que o pessoal não conhece. E aí, o fã, né? serigrafia, estamparia é o número um. Sim. O DTF, quando chegou na minha vida, que o Vinícius me apresentou, a gente sempre ficou com o pezinho atrás, né? E a gente já conhece o trânsito, né? Que é, um, é uma história tal, e a gente imagina, é um transfer, é uma história que é um transfer. E aí, Vinicius, ó, o Beto, né? Deu uma mão no DTF e falou: faz uma amostra aí, viu? O oh, César. Impressionante a qualidade, durabilidade, toque. Tanto é que no começo eu comecei a chamar de Silk Digital, né? Porque o toque era eu bem. Ainda. O toque é, é bem, bem parecido com o Silk, né? <laughs> sim, sim. E o lance de você conseguir recortar o desenho, não ficar aquele quadradão com o trânsito, isso é maravilhoso e dá para juntar os dois, né? Dá para você uhum. fazer, por exemplo, você pegar um um desenho lá, um motivo bem colorido, fazer ele DTF e estampar o silk, por exemplo, uma frase, fazer em silk. Eu vejo muita gente fazendo isso, unindo DTF e silk, serigrafia, é um casamento perfeito. Você acha é... que o, o DTF faça a pergunta até pros dois, né? Sinto se a vontade é pra a debater sobre o tema DTF não é para o mesmo público do Silk. Como é aqui que vocês enxergam de público, principalmente em questão de preço? Eu posso é, então eu, é, eu sinto muito isso porque eu estou no balcão direto. O DTF o que, que o DTF é bom, por exemplo, o cara que vem com uma imagem que tem 200 cores, né, uma foto, um personagem, né, com uma resolução legal e você vai fazer na serigrafia, ficou uma fortuna, né? Porque você vai ter que gravar várias telas. E o cara quer fazer uma camiseta. Isso resolve o problema. Sim. Porque, né, a gente consegue imprimir uma folha, imprime na hora lá, e o cara sai feliz da vida. E aí, o único a durabilidade e a qualidade, meu, é perfeito. Para mim é perfeito. Ainda é um pouco caro, César, porque, meu, se você colocar uma folha A3 por volta de R$ 40 reais né? Com mais o preço da camiseta, não é todo mundo que ia pagar. Minoria ainda. Mas se a gente for, também é... for pensar em que o cara quer fazer uma peça. Eu só tô tomando vinho aqui, tô tipo bêbado, ó. Copo. copo... É, vem comigo, Você no... vem comigo você vai Não, eu tô no finalzinho. Vim, é... pra parar. Vim, não, isso... é esse copo que eu, adoro, não, eu vou A garrafa, é o garrafa dele, tá do né? meu lado aqui, eu vou encher essa taça. Não, não eu vou tomar minha cerveja. Eu, eu tô pensando no meu limão ali, ó. Ah, o vinho é legal, mas eu acho que eu preciso amadurecer. Horas de vinho, né? <laughs> É, eu ia falar, o cara que quer é uma peça também, hum. ele achar caro, pagar, sei lá, vamos pôr um preço... 80, vai. Eu ia falar exatamente hum. disso, 80 conto numa peça, olha, quer o quê? Não, tá, tá ótimo, eu acho que tá ótimo. Sim. Tá ótimo. É, é porque a grande verdade é que a pessoa consegue fazer mais barato, né? Às vezes ela tem outros parâmetros porque, sei lá, ela passou em frente a uma loja que ele faz a 30 reais, mas ela vai fazendo uma camiseta de poliéster sublimado. Você quer usar uma camiseta de poliéster? Sublimar. Sublimação coisa. tem é, seu valor. É o óbvio, poliéster, sim, sim. tem o tratamento dry tem fit. O tratamento que o nossa, só explicou, nossa. Né? Ah, você viu mesmo? O bagulho? Pode assistir, pode assistir. Caramba, o maluco, ele assiste. Assistir, ele assistiu pode. mesmo. Pô, eu não, sa não sabia. Eu daí ele não, falou, não daí eu falei, caramba, então é por isso que tem um monte de poliéster. Que é uma merda de usar. Você fica fedendo. É e isso, tem uns é um... poliéster aí que você olha e fala, pô, como que isso aqui é bom pra caramba? Toque, tem uns com proteção, né? O e tem, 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 uns... tem coisa de qualidade. Tem o DTF, o DTF, ó, o poliéster barato e tem o poliéster caro, ah, cara. Qual o seu público? Pra quem é cada um. Uhum. Tudo tem público, eu acho. É. Tem um é cara que não liga, se f... vai ficar fedendo. É, é, é. <risos> <Nada>. <risos> Exatamente, cara. Tem gente que não tanto faz, né? Mas é. Ela não Sobre... passa desodorante, então? Nossa, é. claro que tem. Ela não usa nem desodorante, vai se preocupar com a camiseta? Algodão? isso? É. Mas é, respondendo a pergunta que você fez, eu acho que, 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 que são vias, né diferentes. Eu não acho que um vai acabar com o outro, que um é melhor que não. o outro. Acho que depende do que você vai fazer. Vai ter a estamparia que é fo 100% focada em silk, que vai ter opção DTF para. Quando eu apresentei pro Márcio, foi engraçado porque ele tava com um projeto na mão naquele momento. E ele não ia conseguir pegar o projeto porque o custo das telas ia inviabilizar, né? Era, se, se, se eu não me lembro, se eu me lembro direito, eram, assim, 20 peças de roupa, que eram um desenho na frente e um atrás, que era muito parecido assim. Oito telas pra cada um. Pra fazer 20 camisetas. Pô, ia ter que fazer 16 telas pra fazer 20 camisetas muito caro. Sim. Aí eu, quando eu mostrei para ele, ele falou: "Nossa, Nossa eu tô com um trabalho na, hora, na mão na agora hora. aqui que talvez isso muito salve". Legal. Aí, pô, acho que assim, um não vai nunca anular o outro. Sim. Esse vai ser melhor que aquele, vai sobrepor, né? Acho que são coisas complementares. E se quiser, a gente explica um pouco o que é DTF para quem tá cá aqui cacete eles estão falando. Por favor. Né? eu sei que é. eu não sei se existe máquinas diferentes de DTF, existe. mas existe, né? Mas essa que vocês estão falando é aquela que imprime numa folha, então uma folha flocada, é, é isso? Um liner, assim, é uma espécie de liner. Eu eu, eu não sou a melhor pessoa para explicar tecnicamente tudo. Não, eu sou do pet bordado. Uhum. A gente representa uma empresa que é focada nisso em DTF, é, mas eu vou explicar o que eu posso explicar o que eu sei, assim. Sim, tá? sim. Não vai ser a melhor eu explicação, Eu acho que até é melhor. Não, até às vezes é, às vezes é melhor porque o público vai entender muito mais. Às vezes você fala tecnicamente e daí ninguém também entende porra nenhuma. Né? Mas depois, ô Vinícius, você pode convidar o apresentar o Beto lá, pro pô, pro, lógico, pro, lógico. pro César, que o Beto, o Beto é legal Beto também, ele muito. tem várias histórias, né? Várias. Ele manja muito. As nossa. invenções aí, o Beto é bem legal, um pessoal é que... bem bacana. Ele me contou as histórias que eu falei: tá, você, é <laughs> é, você é mentiroso. É. É. Ele que foi é verdade. Ele que inventou um monte de parada, um aí ink, cara, De impressora. É. É. Umas coisas assim que você fala, cara. Uma é pessoa possível. bem interessante. Você vai, você vai gostar desse, do do Mas vou tentar explicar rapidamente o é. que é o DTF, tá? Uhum. DTF nada mais é do que uma impressão que faz num liner transparente. E depois você transfere aquilo pra roupa. Como é essa impressão? A máquina que a gente usa lá. Ela tem uma bobina de liner transparente que entra numa plotter de impressão Essa plotter de impressão tem uma cabeça dupla Que imprime o CMIC, né? Que são as cores igual da impressora caseira Obviamente com uma tinta especial E na frente tem a cabeça que imprime branco Então tudo que é impresso imprime colorido e depois branco por cima é Colorido branco por cima Por quê? Ah, mas é... é... Ah, ah, o branco é na última... É na segunda cabeça ah, tá, mas assim, não, é tudo colorido e depois, depois o branco. O branco, o branco é, faz mas isso a base é imediato. Aí. Ah, tá. Aí que tá. Existem algumas impressoras que imprimem com branco de até de DTG, se eu não me engano, Sim. que imprime o colorido, imprime a camiseta toda, aí a camiseta volta pra dentro da máquina, aí vai imprimir o branco. Isso, isso. Existem umas máquinas que são assim, ou o contrário, imprime o branco e depois o colorido. Essa a cabeça é dupla, imagina que tem uma cabeça Sim. colorida e uma branca logo na frente, Sim. e elas ficam passando junto. As duas ao mesmo tempo. Então, o um pedacinho que imprime o colorido, na próxima sequência vai para o branco e imprime o branco por cima. Entendi. O Entretanto, colorido no caso branco. é o CMYK mesmo, as quatro, quatro cores. E ela imprime o branco. Então, assim, quando você vai preparar o arquivo, tudo que você deixar em branco no arquivo sai pintado de branco. Entendi. E mesmo assim, tudo que você, tudo que está atrás do colorido também sai branco. Isso por quê? Para te dar uma base quando você botar em camisa escura, por exemplo. Aí não vai ter aquele problema de Fica Opa, apagada. Apagado, né? é. Porque tem o branco atrás. Ela, ela imprime refletido, né? Ela imprime. É, isso. Você tem que mandar o um arquivo. A gente, não, você manda o um arquivo normal. Tá. Na hora de ripar o arquivo, no processo, flipa. Entendi. E Entendi. Aí vai chegar certinho pra você. Entendi. Mas aí, então, o processo é: sai esse liner transparente, entra na plotter de impressão, que imprime com essas duas cabeças ao mesmo tempo. Acabou de imprimir. Desce por uma esteira que é aquecida. Quando a máquina mais top que tem. Tem uhum. outras variações. Desce por uma esteira de metal que é aquecida. Entra num compartimento e joga em cima desse desenho que acabou de sair um pó de poliamida. Que é o que negocinho que eu falei que eu acho que é o flocadinho. Assim. É o flocadinho branco. Que é o pozinho branco que vai fazer da aderência na roupa. Sim. Passou no pó de poliamida, ela desce faz uma barriga assim. E na hora que ela faz essa barriga, o pó de poliamida garante que quando ela faz essa barriga, vai pegar pó em tudo. Uhum. E ali tem uma estática, um equipamentinho assim, que dá uma estática que faz esse pó grudar na tinta. Sim. Aí, na hora que ela sobe, fez essa barrigona aqui, assim. O pó tá aqui, tá a estática funcionando aqui, grudando o pó de poliamida na, na tinta. Ela sobe, na hora que ela sobe. Tem uma, uma um aparelhinha, que é como se fosse uns dedinhos batendo assim, ó. Uhum. É pra tirar o excesso de pó. Ela entra num forno, a não sei quantos graus, mas entra num forno. E depois que sai no forno, ela enrola e já tá seca a tinta pronta para usar. É, não. É assim. Existem outras máquinas que são mais simples, que é. E existem máquinas adaptadas são também. Adaptadas, né? Que imprimem a folha. Aí você pega aquela folha, passa o pó de poliamida na mão tira o excesso, mais artesanalzinho, bota ó. num forninho, espera um tempo e seca. Também é um, o. Também é o um DTF, também funciona. E, Mas é que essa máquina é tudo automatizada. Essa diferença de da própria do maquinário, ele implica diretamente na qualidade ou simplesmente no processo que é diferente só? Acho que o que vai implicar na qualidade é muito mais a marca do, da impressão do tá. que esse processo. Mas você percebe uma diferença quando você olha o verso assim dos dois desenhos, porque é impresso esse do forninho e o que é impressa nessa máquina que eu expliquei, a quantidade de chapado de branco atrás, sabe? Tem uma diferença. Mas hum. eu nunca peguei para hum. experimentar esse outro, então não consigo dizer. Um é branco, o outro é cinza. Aham. Uh Vinícius -huh. é branquinho. As máquinas adaptadas é cinza, cinzinha clara. É, mas eu não sei te dizer realmente se a qualidade é pior ou melhor assim eu sei que a capacidade de produção dessa máquina grande é infinitamente maior do que essa que é manual já que a gente tá falando disso maior. eu sempre fico pensando não é na né? brasileiro tem que dar um jeitinho para tudo existe a questão do canal falar, pô preciso baratear Vou colocar aqui para é, tá menos tinta né? essas adaptadas vai, né? vai, vai eu quero que deposite menos tinta mais o branco. Que gasta ou que, mais caramba, ou que, que passa que mais rápido. Tem, então? Tem, tem. Dá pra você reduzir a quantidade de tinta você vai botar lá. Só que tem cliente que chega lá pra gente e que fala assim, pô, fiz com o fulano, ficou uma merda. É. Beleza. Entendi. o é um cliente, entendeu? Sim, sim. Mas dá, dá pra você fazer, mas... Agora, de mercado, a gente sempre toca nesse assunto, né, de concorrência ruim. A gente, o serigrafia podcast, tem a gente sempre... Toca um pouco nesse assunto de, de, de concorrência legal quando a concorrência é boa, né? Forte. Honesta. Quando tem essa, esse tipo de concorrência ruim que faz um DTF medíocre, ruim, não atrapalha o próprio DTF no mercado? Cara, eu acho que... Até, eu vou falar minha opinião, assim. O DTF é uma coisa meio nova e cada vez está popularizando mais e a tendência é baratear, eu acho. Uhum. Vão vir insumos... Marcas de insumos diferentes, mais baratos. A tendência é o processo se baratear. Mas eu acho que vai ser como a camiseta. Vai ter a camiseta barata. Entendi. Aí ah, isso prejudica o mercado? Talvez, cara. Talvez sim, talvez não. Vai ter público pra todo mundo. Sabe como acho. vai? Vai prejudicar uma vez, eu digo isso. Por quê? O cara vai pegar uma vez, comprar aquele paralelo, vai fazer uma vez, não vai gostar, vai voltar pro bom. Entendeu? Então. É, que eu falo é... assim: do cara não conhecer. Ah, e, só, boa, e só usar uma, o. É, ele foi lá né? e falou assim: é. ah, Isso aqui é DTF. Daí ele vai lá e aí, usa ser. e fala, nossa, sim, que sim. merda. E fala, DTF ah, é uma não, porcaria. DTF é uma porcaria, pode, pode, ser, pode, ser, pode ser. ser. Pode ser. No início, geralmente, eu tô falando isso porque eu lembro de casos. Você que é também de publicidade, você sabe muito bem disso. Na publicidade, a gente às vezes estuda cases, né? Que são casos. Uhum. A gente chama de case porque a tradução. Para o português ele vai desvirtuar um pouco, e o case, quando a gente fala dentro da publicidade, ele é um, um sei lá, uma peça específica de tal produto que veiculou e blá, blá, blá. É algo muito mais um projeto específico do que uhum. um caso no português. Então, case. existe cases que a gente estuda isso, principalmente na faculdade, e uma má distribuição e daí isso tudo a publicidade estuda porque ela tem que saber se a culpa foi da publicidade se foi da distribuição é, publicitária, de midiática, se foi a culpa da arte mal feita ou não conversou com o público ou se foi a culpa do produto ou daí é produto entra a fábrica, produto e distribuição. Existem casos. Eu até conversei com o pessoal trabalhando na, na Telecinco comigo, tá? Eu, eu acho que é a Brahma. A Brahma fez a Brama Copasso. Você lembra disso? Vocês lembram disso? Não lembro. Viu como foi uma bosta? É Copasso. verdade. <laughs> é que eu nem vi o cerveja. Né? Então... É porque, olha só, vamos falar de... talvez lembro, Talvez eu tô falando a, a marca errada, mas eu acho que foi Brahma. Ela fez um copão e você puxava a tampinha não, e não. saía não, não vou beber, não, vou beber. e saía a a boca inteira grava um copo. Ah, Lembra disso? disso não, eu lembro. Acho que eu lembro disso. E daí o que aconteceu? A publicidade foi top. Eles fizeram tudo certinho. Só que a indústria lá errou alguma coisa. Não dá para saber porque eles não vazam isso. Mas atrasou cerca de três meses o produto chegar na praça mas a propaganda não tem onde comprar né? não tem onde comprar só que que aconteceu todo mundo começou a procurar procurar e a propaganda é. ficou rolando tipo um mês dinheiro? procurando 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 e eles tentando tentando ninguém achou ninguém achou daí demorou mais dois meses para começar a chegar em todos os lugares mesmo quando chegou nos lugares a a raiva eu acho que a palavra seria mais essa tipo a indignação era tão grande que ninguém mais nem queria, queria ver. e meio que foi assim um fracasso Tão gigante esse caso que a gente até acabou estudando isso na né? época que eu tava na faculdade. E daí que eu falo que o início de alguma coisa, e eu tô falando agora de lançamento, né? O início de alguma coisa, por exemplo, DTF que tá muito é, recente. recente, pelo menos no Brasil, pode ser que exista ah, muito hum. tempo, mas ainda é um produto recente. Esse início ele pode sim ser manchado. Né? Alguém sabe explicar por que, que o carro conversível não vingou no Brasil, sendo que é o Brasil é um puta é país quente, maravilhoso. Cara. O carro conversível não vingou. Teve problemas na comunicação desde o início. Né? Não era só por é. causa de preço, até porque a diferença não era tão grande assim de um carro conversível para um carro normal. E até hoje, quem tem muito dinheiro é difícil você ver carros conversíveis no Brasil, o cara tem que importar. Eu tenho esses casos, assim, o que vocês que acham disso? Que, é nesse ponto que eu acho que, tipo, uma, uma má concorrência, ou. ou uma, vamos falar concorrência agora, é. Péssimos trabalhadores, né? Entregando algo. Pode ferrar, a qualidade né? Pode o, o próprio mercado, assim. César, ó. Aquele negócio, a primeira impressão é que fica, né? No meu caso, meu, eu adorei. Sim. Tive a sorte de pegar uma puta qualidade, né? Um DTF muito, muito bom. É, eu quando ouvi, não... eu falei, nossa, sensacional. Sensacional. Você não vai abrir o presente que ele trouxe pra você? Vou, vou. Pra dar uma ilustrada na conversa? Ah, é? é? Então quer dizer que tem a ver com isso? É. Pô, <laughs> Pessoal, fala... eu sou da serigrafia, hein, meu? Eu tô falando <laughs> bem do DTF porque é um... Veio pra ajudar a gente, cara. De verdade, veio é pra ajudar a gente. E é o assunto do momento também, é, né? Então, Muita gente meu... conversando a respeito. Deixa eu pôr... Na minha câmera, né? Que ó, primeiro já começa com ó, a embalagem, né? Embalagem top. Aí é toda. Depois eu vou contar a história que da diferença. marca. Que aí é um Não Queria Estar Aqui dois, é né? um outro programa. <laughs> Olha que filha da mãe, essa aqui pode mostrar? É sua, é sua. Daí que eu vou fi... contar a história, que filha da mãe, não. É... Eu vou contar a minha história. Então, cê tá, estão. Tá, tá. Meu, essa estampa aqui, eu vi, ele tava fazendo num cliente. Uhum. E eu falei pra ele, pô, faz uma pra mim, né? <laughs> eu adoro. E ele falei, nossa, ficou essa aí, ficou muito legal mesmo, né? Pô, faz uma para mim, eu achei legal pra caramba tal. E ele, não, não, não pode. nossa cliente, cliente e querer. tal. Eu fui a da mãe e foi lá e me fez agora a camiseta, ó. É, então. Guardei, guardei. A gente já tinha falado com o Renato. Esse cliente aí é um produtor meu de cinema, filme, super bom, assim. E eles fizeram isso. que me contou foi um. um... Olha que linda essa estampa. Lindo, né? DTF. E eles dá fizeram... pra fazer no Silk? Dá, ah, dá pra fazer, lógico que dá <laughs> para fazer. Mas é aquele negócio que eu falei. Você precisa de uma peça. Olha isso, a qualidade, a quantidade de cores e ó, eu... tudo mais. Olha o petzinho aqui. Olha o petzinho, by marca. Pet Gang. Boa também, Ih, essa marca é legal, hein? E ó. O Guerreiro. Guerreiro. do Guerreiro aqui. ETF. ETF. Dá pra fazer em Silk, Obrigado, claro. hein? Gostou, César? Porra. Uhum. Aquele tecido Pousa que a semana vai... que vem. Ixi, Aquele... o Cláudio vai ficar com ciúmes na Aquele peste. tecido lá que você. <laughs> o Cláudio é das camisetas também? É, ele. É, ele, ele faz duas. DTF, Silk. Ah, vem com ela, sim, César. Ele vai ficar com ciúmes. Cláudio. o concorrente. Isso aqui tá é aí. a qualidade que eu tô esperando de você, viu? <laughs> Creio que seja bom também, até porque ele me deu uma camiseta com DTF na manga. Hum. Maravilhoso. Pô. Só que era bem simples. Então, eu não vi eu ainda não vi nada. Tão elaborado assim. Mas creio que seja muito bom. O Cláudio também não faz porcaria, não. Porra, muito obrigado. Tô, fiquei muito feliz. Aquela consideração, você lembrou? Ah, lógico. Oh, legal. morou no meu coração. Cantou a música lá do Cidade Negra pra mim. <laughs> que qualquer. Era acordar de vez lá, Eu ia falei, meu, tem que arrumar um presente. Ó, a, a parte... oh, consideração. O cara ah. quer acordar comigo. Eu não vou, meu, dar a camiseta que ele queria? Lógico. Pô, legal, obrigado. Agora que Camiseta top. Camiseta top, porque o tecido é maravilhoso. E agora com uma estampa que eu queria obrigado. mesmo, pô, essa, essa... pô. lembra que você tava falando para mim de. Pô, essa parada faz todo sentido. Várias outras pessoas que passaram aqui no Seriga Fiel Podcast falou isso. Uhum. E agora, pô, a forma mais perfeita de ilustrar isso. O pessoal falou: Meu, uma camiseta. Ela carrega uma história. Exato. Né? Dá para você agregar valor. E é isso que a gente. Acho que o mais, o mais legal do conteúdo que a gente tenta trazer aqui para E por isso que eu quero que seja esse conteúdo uhum. elástico, tranquilo, sem uhum, pauta. a gente poder trazer essas coisinhas que, se tivesse pautado, não tem como sair. A Camiseta carrega uma história do caramba, e essa camiseta, por exemplo, aqui, eu vou lembrar disso aqui, vou lembrar de, da, daquele Olha dia. Que você é a primeira vez, Pô, É Então, tem é monte um de coisa. Né? As pessoas cara, têm é legal. que prestar atenção nisso. Como elas conseguem, e daí tem um monte de gente ensinando, tem aulas sobre isso, e isso envolve marketing de novo, uhum. sempre, sempre tá pautado na minha vida. Como você pode agregar valor ao seu produto? Né? E mesmo assim o produto fica, cara, acessível. Isso que é o mais importante. Pode colocar um monte de história, um monte de coisa que te, né, te deixe feliz e a camisa te continua acessível. Embalagem. Embalagem é muito importante. A história do Vinícius com toda a embalagem da Pet Gang, meu, isso é, meu, fantástico. Esse cuidado, esse respeito com o cliente é muito legal. Vou, Inclusive, vou né, pegar então, uma cervejinha pra mim, por favor. Vontade. Tá. Inclusive, se descer em casa, viu, Tá trazendo guaraná um para mim, né? É mesmo, guaraná, um por <laughs> Inclusive, eu conheci o DTF. Na real, o DTF me conheceu por conta da embalagem também. né? Aí ó. o legal. Beto olhou lá aqui na galeria do Rock, viu a embalagem do PET e aí me chamou lá para conhecer o DTF e para me dar a ideia de vender PET em DTF, que é uma ideia que eu quero botar para frente Andou. ano que vem, que eu ainda uhum. não ainda não começamos, né? Ainda não conseguimos botar. Mas já começamos a fazer alguns testes, até trouxe umas coisas aí pra mostrar que são vender os pets sem DTF. Por conta de embalagem. É, então. É. então é... Oh, ah, César. isso. Oh, César. Boa, César. Alguém mandou uma mensagem no chat aí falando que tava sem assim, Tia dedo, eu achei que não ia ter hoje, pô. É? No chat? No chat, obrigado, alguma mensagem César. falando da Tia Deda. Deixa aí, eu ver aqui. Fazendo... Eu interpretei errado, acho, a mensagem. Sim. Não tinha? Você tá me Você zoando, né? Não tinha uma coisa para tia Deda Acho que não, sei lá. Pô, eu sei que eu não falei mesmo, pô, esse aí é a Tia Deda uma, uma fábrica de temperos 100% nacional. Já tem mais de 25 anos aí de história e o mais legal, eu acho, pelo menos eu acho mais legal desses produtos é que são produtos naturais. Então, o cheiro Abre um potinho pra você sentir o cheiro. Senti o, ele fechar, deixar, o cheiro Meu é um Deus. negócio assim. O Koala Silk falou ah. assim: Ó. Hoje o carro da tia Deda estava descarregando aqui em Cajamar. <laughs> Só tem pelo que legal. Top. Agora ah. sei que tem pertinho de casa. Ah, que ah, legal. É que eu li. Nossa Pô, eu li senhora, tudo cara, errado. Eu li rapidinho aqui, tava ao vivo. Li tudo errado. São é, produtos vale, de cebola, fato. O é, Alho manhã. e cebola é alho. E cebola triturado, daí vai um sal e etc e tal. Mas é, é, é o alho, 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 cebola, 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 Pô, é natura, cebola. tá ligado? Não é aquela coisa que Não. tem um aroma, aromatizante aroma, de, aroma, de alho e é. aromatizante de cebola, né? E, ah, isso é um, um negócio legal de falar da Tia Deda? Sabia que foi muito difícil, tem essa, uma história da Tia Deda que foi muito difícil no início... Porque a galera não queria usar produtos assim, porque achava que todos, todos. era aquele artificial. Então a galera falou, não, comida boa não ah, é, é com esse, tempero esse pronto, bom. assim. Você vê, cara. Eu vou abrir esse aqui. Isso esse é qual? Né? Esse é o baiano. é bom pra caramba. Eu uso no feijão. Sou um animal, né? esse é meu meu eu copo? Bojo, tem baiano? Eu. É muito gostoso, eu obviamente uso, né? E também Boa. facilita demais. Eu... Pô, eu sou meio preguiçoso para ficar descascando as coisas e tal. Eu pego lá, já tá Boa, tudo... Um tudo chorando. Colocam... Aí, a por exemplo, a pare... cebola, ela já descansou, então ela já ficou no banho lá na água na fábrica. Então, já tira todo aquele ardido da cebola, que é A parte ruim uhum. entre aspas, né? Então ela já passou por um tratamento, então quando você vai, vai, vai pô, já tá pronta ali, sabe? Pô, esse quê? Aqui, muito de bom. Um forrasco, <laughs> é. um preço temperado. E esse, essa pimenta é bem fraquinha. De ela é uma, uma pimenta calabresa, não. É uma pimenta com Parece sabor. Não é aquela pimenta é. picante pra caramba. Pô, faço um uhum, ragu é. de calabresa com pimenta com de calabresa. Que... Que... <laughs> essa pô, é a mano. pimenta calabresa moída. Pô, pô, muito obrigado, tia Deda. Nada. Não sei se eu atrapalhei vocês. Eu acho não, que você tava, você tava falando alguma coisa, tá, Vini? A gente tava falando da embalagem, a importância, é demais, né? Ah, desse, desse cuidado que com o a T.F. eu conheci por conta de embalagem. E é pra você ver, a tia Deda acabou de trocar todas as embalagens deles. Agora tá nesses potinhos mais é, pet, né? Com rosca. Uhum. Antigamente é aquele que você fazia a pressãozinha aqui pra tampinha, né? Agora é. tá com rosca e tal. As pessoas, as indústrias, eles estão entendendo cada vez mais. A importância de ter uma, uma embalagem decente, bonita. Colinha. o cara. cara. Muito, muito bonito. <laughs> Essa é o DTF, né, mas... <laughs> mas daí ia ficar caro, hein? Ia ficar caro. Ia ficar ainda caro. é muito caro. Não, silque, ainda mais silque, uma corzinha não, só. que resolve. É, seu que resolve. <laughs> é, mas eu acho que o ponto do DTF é justamente esse. Não é uma competição. Cara. Não. É. é tipo um agregador. É. Eu acho tá, que é, vai ser melhor fazer tá isso mesmo, sabe? E o que vai ser melhor para determinados projetos, para muitos projetos. Sim, sim. No meu caso, assim, eu, é 90/10, 90%, /10, 90 silk, telegrafia, e 10% daquilo que eu te falei, que eu te falei. É, naqueles desenhos muito coloridos, tal, com muitas cores, aí eu DTF, que nini, cheio de detalhe. Cheio de detalhe. Que que, agora, principalmente agora... o que é um, um div, grande divisor de águas ali do silk e da DTF, pelo menos para mim. É a quantidade, a tiragem, né? A quantidade de peças. Sim. Eu acho que é o, é o primeiro sim. de todos. Sim, sim. Porque. Pô, o que seja. Sei lá, 10 telas. Que geralmente não passa disso. Vamos pôr 10 telas, que já é uma coisa muito cheia de tela. Pô, mas se for 50 camisetas, já paga. Agora, se for 10, se for 20, não. Ah. Acho que é o primeiro divisor, assim. Seria já essa questão de tiragem. Não, silk, silk é eterno, César. Não tem nada que derrube. Em termos de qualidade também. Qualidade Silk é pra sempre. A camisa, né? Destrói a camisa. A tampinha fica intacta. É. Não tem, não tem. Se não é bem tem. feito, né? É, se, se bem, bem feito. feito. Tem, é, se se bem, feito. bem feito. É verdade. tá né? boa. Ô, Márcio, você não vai. Você... Não, eu não sei o que, que você tem limitação pra falar. Hum. Mas ele que tem gostei. história pra caramba, né? Você tem muita história. Ah, 51, né? Tem que ter, né? Conta umas histórias ah, é pra nós aí. Nossa. Você pode contar que história que você pode... Até, ó, eu sei que Deixa tem a história do, oh. do Peru, Não, que vamos, vamos é muito lá. legal. Ah, do Peru é legal. Mas vamos lá no começo. Tá, no começo de tudo, favor. 1987. <laughs> Parece e a música uma do Racionais. Criança. Nossa, <laughs> é 1987. 1987. Tava chovendo em São Paulo. Do... Nossa, é outro, é outro mundo, César Eu vou falar pra você, porque você, não, lógico, não conheceu, é bem mais novo. A internet chegou no Brasil em 88. Você imagina o mundo sem internet? seu mundo sem internet? Daqui nunca que existia, é. né? A gente já tá em casa agora assistindo o quê? Pra mim, pra mim, eu falo. Ou na rua, né? A internet bola. demorou também para chegar em casa, por causa que a gente era bem pobre. Mas. Eu, eu, eu não lembro, lógico, mas que 88 chegou, não foi que chegou pro marcha chegou uhum. pro vini chegou para aquelas empresas e não sei o quê, multinacionais, né? E já era, ainda já... era bem é, escassa. bem né? escassa, né? Essa é a internet que a gente tem hoje. E a estamparia? Como que funcionava a estamparia? Eu trabalhava. Você tinha três formas de montar uma coleção. Ou era a revista de moda, né? E aí, estava lá no mercado para todo mundo, você não tinha uma exclusividade. Ou era o cara que tinha muita grana que conseguia viajar para Itália, Itália, sei lá, Japão, onde... porque é sempre uma estação antes, né? Lá lá está rolando inverno, aqui vai começar verão. Então o pessoal ia para a Europa para comprar desenho, comprar roupa, não sei o quê. Chegava aqui, desenvolvia em cima Eu daquilo. caras estão na nossa frente também? Tá é, então, é, sempre, sempre. Nós nunca vamos alcançar os caras. Paris, é, o planeta não tal. deixa. Pô. Não deixa. Essa Ele era Sempre é, virando o ano primeiro. É, pô. É, então. E tinha uma terceira, essas três principais que eu vi, assim, né? Acontecendo. Tinha uma pessoa que viajava a Europa, né? Chegava lá, por exemplo, nós estamos no verão, lá já tá rolando inverno. A pessoa ia, comprava um monte de roupa. Um monte de retalho, tecido, e essa nessa, devia ir nessa CIA da Europa, tal. Comprava um monte de roupa, That's de for one, forever, Isso, lá. forever, a Zara, que aqui ainda não tinha, acho que já tinha a Zara para lá, tal. Trazer aquelas malas de roupa, assim, gigantesca. Eu lembro que lá na estamparia que eu trabalhava, a sala do diretor era do lado da minha, né? E onde o pessoal se reunia, tal. Aí ele ligava para todos os clientes: ó, oh, tal pessoa tá chegando tal dia. Aí chegava aquela mulher, sabe? Tipo modelo, casaco de pele, viu? <laughs> Era um filme, cara. A Cruella, a um Cruella, de... tá Exatamente. Duas malas. Nossa, eu lembro que teve um, um dos anos lá que foi muito engraçado. E acho que descia no aeroporto, essa pessoa descia no aeroporto, pegava o táxi, né? O táxi levava até a estamparia. E era uma pessoa meio que não era prepotente, né? Não tinha esse ar de prepotente. Mas era da pessoa, né? Chique. Uma pessoa chique que chegava, o taxista descia com as malonas, né? Aquelas malas de 300 quilos. E ela sentava na mesa, sentava assim, na mesa e falava assim: ó. Mala rosa, você coloca a minha direita e a mala cinza à minha esquerda. E os taxistas olhavam assim. Tá? Ah. Tô pensando que então, tá onde? Paris? <laughs> Te dá uma cabeçada. É, então... Meu, eu lembro que a mulher... Aí, liga, chegava todos os clientes lá da empresa. E, meu, ela vendia muito, assim. Tudo em dólar, na época, né? Ela saía de lá, sei lá, 20 mil dólares, 25 mil dólares, naquela brincadeirinha ali, né? E era isso, era assim que funcionava. Não tinha hoje você, meu... Que estampa que está acontecendo, que estampa você digita lá. E, mas as pessoas, tempo. as empresas compravam para Comprava ter referência? Como referência. Como referência. Não pra usar. Não, compra, não, não para usar. Era, era ela tipo ia montar com... a coleção Nossa. da empresa dela em cima daquelas estampas, entendeu? Por exemplo, ela eu tenho uma. Era o Pinterest da época. E, exatamente, ela era ela era o Pinterest. O... exatamente, ela era o. A vogue, é, da, a época. vogue da época. Caraca. E aí, é. os caras compravam, né? Lógico, porque era a fonte, E precisa né? e ter outra. na mão também para ver precisa, o que, que é, né? e outra, é exclusividade. Quando você vai pra uma banca. Ou... Aqui no Bom Retiro tem bastante loja que tinha essas revistas, catálogos tal, de, de moda, né? E as pessoas que não tinham. ia para lá. Só que você não tem exclusividade, né? Porque tem um monte de. qualquer um pode comprar. Pelo contrário, ela não. Né? Lá é exclusividade é. zero. Ela né? não, ela chegava com as co coleção novinha tal. O pessoal já cobrava, ah, essa é minha, essa é minha, essa é minha, não, eu até abri. Montava, comprava 10 desenhos, mais ou menos, e montava a coleção de inverno, entendeu? Aí tinha todo o processo, ó. Manda pro, pra foto estampa, para gravar as telas. E aí, as telas, a gente tá acostumado com tela assim? Não, tecido corrido, tela de dois metros, né? Mas, né, tecido ah, aberto. Sim, sim. E é assim que funcionava. Então eu peguei essa fase, né? Peguei, que foi o meu Caramba. começo de estamparia. Da hora, hein? E aí fiquei 10 anos trabalhando com isso, nessa nessa fábrica. Você foi para esse lado aí por algum motivo específico? O que que fez você cair na serigrafia? Então, foi meu primeiro emprego. Eu, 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 eu moleque, 14 a 15 anos, jogando bola na rua. É, tinha uma mulher que trabalhava nessa empresa e tinha uma costureira que era amiga da minha mãe. Aí essa mulher tava precisando de um auxiliar, um molequinho pra ficar ajudando ela lá fazer cortar cortar a amostra, cortar uns negocinhos, sabe? Rodar a estamparia atrás de, das, das amostras. E aí essa mulher chegou na minha mãe e ah, falou: Mário, você não quer trabalhar? Minha mãe falou: Quer. Eu não queria, lógico que eu não queria. É, moleque, eu queria jogar bola. Queria... E aí eu comecei a ir. E era do lado. essa a sua mãe casa. falou: Nossa, ele só fala disso. É, quer muito Não, trabalhar. Quer, quer, lógico que quer a é dia gente, inteiro, isso, mãe, eu, eu, dele, eu, eu era o mais prima, velho. Ele né? inteiro, falou, mãe, eu queria Deus. tanto trabalhar. É, então, é o sonho dele, trabalhar com moda <laughs> E era na rua de casa a estamparia. Era uma puta estamparia, seja, era a referência de mercado. A estamparia que tinha 400 funcionários. Grande. Era, meu, era um quarteirão de empresa, porque lá o tecido chegava cru de tear, tinha tinturaria, né? Caramba. Tinha a tinturaria que preparava o tecido, o acabamento, e aí subia pra estamparia, estampava. Ainda existe não. essa empresa? Não. A Fernandes fechou em. É uma Fernandes? Fernandes. Fechou em 97. Eu trabalhei até o final lá. Trabalhei de 87 a 97. Foi, a foi aí que você. Hum, foi aí que não. você se interessou por moda, sua carreira de. Não, de modelo. Isso é de modelo... pula, pula, pula. <laughs> de nossa. modelos. Ó, oh, deslanchou. Não, mas foi aí então, mas. <laughs> Assim, eu nem, nem conhecia, então né? Pessoa, então. não vai mandar pessoal, então. Que falar, a gente não, falar não, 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 não. Eu aqui pra garantir. Eu não, aqui pra não. garantir. Não, isso daí foi só um curto período oh, de... Foi, de vida. Foi só um desfile, né? É, é foi só um desfile. Foi só um desfile, desfile. Só. Não, mas eu fui, não. Eu tinha um amigo que a gente treinava junto e tal, tal, e ele... Não teve Se nada a ver com a Seriga nada Nada, nada a ver. E poderia ter, né? É, então, tudo moda, né? É. Não, mas eu tenho um amigo que, que disse que eu lá numa agência e me levou, ah, você tem um corpo legal, tal, tá? não sei, eu, vamos lá, vamos lá, fui lá e comecei essa brincadeira aí, mas foi rápido, e então, <laughs> então, aí eu comecei a trabalhar assim, uma amiga, da, uma funcionária dessa empresa, a Silvana, nossa, a Silvana, se eu tô com 50, nossa, a Silvana ele tá uma senhorinha, cara, nunca mais tive contato. Ainda bem que ela não vai assistir. Porque... É, ainda bem que não. Eu a Pô, filha sim, da né? mãe se, tá me chamando fosse... de velho. Não, não tá. E a Silvana já tinha filhos, né? Você imagina? Devia ter o quê? Uns 30 e poucos né? Eu, 15. Bom, mas então, nessa época, tem uma, tinha uma profissão na estamparia que chamada colorista. Hum? O que, que faz o colorista? É... O colorista, além de ele ele tem que ter um bom gosto né, de combinar as cores e ele tem que saber, por exemplo, a receita de cada cor. Não é que nem hoje, sei lá, na Gênesis já tem o um azul pronto, verde pronto e tal. A Gênesis você... também faz né, a cor, você pode levar lá, eu quero então, essa cor aqui, eles então, quem fazem. Quem fazia né? essa cor é o colorista. Uhum. Então, sei lá, você quer, você quer fazer esse, esse, esse vermelho aqui. Vermelho. Não tem uma cor pronta nesse tom de vermelho. Então você tem que saber como fazer esse vermelho. Uhum. Sei lá, 50% de, ver... 50 de vermelho, 50% de laranja, porque ele está um pouquinho alaranjado. Como ele está claro, você tem que colocar, sei lá, 10% de branco. Mistura. E cada receita é uma cor. Você imagina um desenho de 10 cores. Você tem que fazer 10 receitas para dar uma combinação. Normalmente, Sim. geralmente, o cliente cria 6 variantes e de cada desenho. Então você tem que montar, sei lá, 10 receitas, 60 receitas. né? Sim, sim. Então você tem que saber isso daí, que é coisa que na faculdade não ensinava. Então era uma profissão super valorizada na época. E tem que ter o um bom gosto, porque era o coração da empresa. Se você faz uma, uma, uma variante feia, não veio. O cliente não vende e não tem trabalho para a empresa, né? Fazia rodar tudo. Você montava uma coleçãozinha lá cliente saia com a cartela na mão e ia vender. Bom retiro, Brasil, bom retiro, sei lá, e... e vender. Aí trazia o pedido, era o que girava a empresa. Era super, meu, era uma profissão super valorizada. Você fazia isso. Você era então, colorista? eu fui auxiliar dessa da Silvana durante alguns Você anos. A Silvana era, era colorista. Silvana recebeu uma proposta para ir trabalhar numa empresa america, lá em Americana, que era o polo né, da Tesla, da a parada toda e eu e contrataram uma pessoa para me explicar ficar no lugar dela <laughs> é a resposta Sabe quantos anos eu tinha dezoito dezoito anos e aí eu sempre eu tenho um bom gosto né tinha bom gosto, sabe aí você vai aprendendo aí você vai aprender a você fazer, tem, pô. Tem fazer ainda, pô fazer a receita tal montar as combinações tal tive um parceirão que o seu Rips que me ensinou muita coisa e, mas era muito engraçado que quando eu assumi de verdade o posto lá da Eu sentei na mesa lá na sala e alguns clientes antigos ele entrava assim na sala me via voltava não o que que esse moleque tá fazendo aí não vou minha empresa na mão dele não vou deixar meu foi até pegar confiança ó, aí os diretores não o menino é bom pode confiar pode deixar vai fazer os pilotos ainda pode ver que o menino é bom e fiquei lá até fechar se não tivesse fechado a Fernanda, você estava lá até hoje. Porque era uma puta empresa legal, gostosa, tipo, pra uma, uma zona assim. E quando gente. fechou, já foi fazer quando... a Guerreiro? A Guerreiro não, veio, não. Como? Não, Tem... não. Vou... vai contando né, aí que vou e, contar. tá interessante. Fui vender tecido. é né, Porque eu tinha. Um... Conheci muita gente, né, da tecelagem, uhum. muita gente de americana. Aí eu fui. Eu representei uma empresa lá de americana. Tinha bastante cliente no Bom Retiro e foi, né, foi um. Foi uma mão na roda, assim. Aí fui vender tecido no Bom Retiro, brazão, né, bater nas lojas lá dos coreanos e tal. Era os coreano que dominava ali, né? Então, Até hoje ainda tem bastante. É um pouco, ainda né? é. Coreano. É que veio é, muito é boliviano bem legal, também, né? Lá. Não, não, mas uh, coreano que dominava o mercado, assim, de moda aqui. Bom retiro, era Caramba. tudo coreano. Pessoal bem bacana, viu, de trabalhar. Pessoal bem, bem legal. E aí fiquei um tempo trabalhando, vendendo tecido. Até que um dia. Eu tinha um cliente chamada um cliente de surf, surfwear chamada Da Rui, vocês lembram da Da Rui? Oh. O logo da Da Rui era oh. um bonequinho numa prancha lembra? Sim, eu conheço. E aí comecei a vender TC. famosa, pô. Sim, pô, dominava o mercado de surfwear. Sim, dominaram sim. por bom. Em tempo. tudo que é Meu, Central top, Surf. Assim. Aquela aquela surf point. Atletas, Tava em tudo que é lugar. Era top, assim, do, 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 do mercado. E aí, uma vez, a estilista, a Carla. Tava lá mostrando o tecido para ela, a Carla falou, Puta, Marcio, eu tô com uma dificuldade de achar fornecedor dessa calça aqui. Era uma calça de cordão, um tecido que a gente chamava de chalice, né? Que era um algodão, ou uma malha, só que sem elastana, sabe? Era uma malha mais, mais firme, legal para fazer calça. Taidai. O Taidai tava vindo muito forte nessa época. Puta, Marcio, eu não encontro fornecedor, né? E eu sempre curioso, sempre... Né? querendo fazer coisas. Ele quer entrar aí, pô. Eu falei, cara, lá, <laughs> daqui me dá essa amostra aqui que eu vou tentar fazer essa calça. Ela jura, juro. Minha eu tinha uma tia e eu tenho uma tia que era costureira e uma outra que trabalhava no shopping tatuapé com uma mulher que que era modelista que tinha uma loja que fazia tinha a marca tal e a Vânia fazia uns modelagem. Levei a calça para a Vânia, a Vânia fez a modelagem para mim. Eu levei para minha tia, costureira, fez meu, em um minuto a calça. O tecido já tinha O tecido, tecido, já, o tecido eu já tinha, que era a minha uhum. fábrica que eu trabalhava. E o Taidai o eu sabia fazer porque eu trabalhei na Fernandes 10 anos. Uhum. Eu sabia atingir. Fui no Braz, comprei um Tacho, sabe esses Tachos? Esse Depois tacho. daquele Taidai que é quente. Isso. Como oh, eu, tinha, eu tinha um fornecedor de tinta, que eram os fornecedores da Fernandes, eu tinha contato de todo mundo, porque eu conversava direto. O cara me fornecer as tintas, né? os corantes, na verdade, corante, né? Que você usa pra atingir. Meu, fiz a calça, assim, rápido, muito rápido. Vânia fez uma modelagem, eu já tinha o um tecido, cortei, minha tia costurou. Dois dias seguidos eu tava com a calça pronta. Puta, isso mesmo que eu quero, não sei o quê. Quer... E aí foi aí que eu comecei a confecção. Assim. Quando. quando E outra, a gente não tá esperando nessa, né, Vinícius? Não tá esperando. Porque você não. Fez uma peça. Ah, passa lá no, no almoxarifado e pega o primeiro pedido. Eu desci Como lá. É que passa a preço? não é Não, já, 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 é, já, já tinha feito. Já, já, já. passei o curso para ela de costura, de tudo, tingimento e tal. Ótimo. Não, tá dentro. Desci no almoxarifado lá, falar com o Fernando, que virou meu, meu amigo depois. 400 calças. Meu Deus do céu, 400 <laughs> calças. Eu não tinha lugar para cortar. Não tinha mesa de corte, eu não tinha uma confecção. Sim, sim. Eu tinha vontade, né? Sim. Meu, cortei as 400, calça na tesoura na, no chão do meu quarto. Sim. E deu super certo. Aí entreguei as 400. Ah, Márcio, passa lá que já vendeu mais. Meu, aquela época vendia demais, cara. Passei lá mais 400. Eu falei, meu, achei meu. Achei meu canto, né? E meu ganha pão Não, achei meu canto. Lindo, lindo. Foi aí que começou a história da confecção. A transição do, da estamparia. Para confecção e aí fiquei trabalhando com a da Rui até um meu vários anos. Aí esse cara do homem xarifado foi trabalhar na Tropical Brasil e aí me ligou, Marcelo. Preciso dar suas calças, vem para cá. Aí comecei a fornecer para Tropical Brasil também, que também era uma alta marca legal, né? Grande também, Grande também. patrocinava surfista. É, meu, muito forte, que meu, super forte? A Tropical Brasil, se eu não tô enganado, ela fazia algumas coisas com aves. Hum. meu irmão teve um... Um, um, um Exatamente, é, eu ia falar isso. Um meu irmão tucano. teve uma prancha com tucano da Tropical. É, é, é isso mesmo. Ó, lindo pra caramba. Caramba, que da hora, velho. Ficaram no Bom Retiro, em Moraes. E aí fiquei... Até montar minha marca demorou, assim, eu fiquei trabalhando com esse pessoal um bom tempo. Porque é uma garantia, né? Você não precisa, você tá confeccionando, você tá trabalhando com uma marca forte, né? Te dá segurança. É diferente você ter, né, começar uma marca assim do zero, ter conhecido, meu. Né? É complicado. é tenso. Eu vou puxar um assunto aqui, porque você é um cara que eu gosto muito. Hum. Na verdade, eu tô com dois caras aqui que eu gosto muito. O Vinícius, também eu, eu, eu falo que você não estaria aqui se não fosse isso. Eu, não não chamaria a segunda vez. Mas é um negócio muito legal que eu escutei de você quando eu perguntei para você por que guerreiro. E você deu uma, uma explicação bem legal. Então, da aura boa. Ah, a história do guerreiro de aura boa. Conta aí pra gente. Então, isso daí é pro segundo episódio, né? <laughs> Eu não, tô... não, segundo, eu não queria estar aqui. Esse é o primeiro. <laughs> o Guerreiro, porque é o meu sobrenome, né? Meu sobrenome é Guerreiro. É Márcio uhum. Guerreiro. Sim. Márcio da Silva Guerreiro. É o meu nome. E aí, put... e aí lá atrás, quando você vai querer montar uma marca, você começa a pesquisar nome. Ah, vamos achar um nome legal. Aí você encontra um nome legal. Você entra lá no NPI, puta, já tem a marca. Aí você pensa em outro nome. NPI, pra quem não sabe, é Instituto Nacional. Ah, não, não, não. De marca, é, é Marcas e patentes. Isso, claro. isso. E aí, você acha um outro nome legal, porra, isso tem a ver com a cara da marca, é isso que eu quero, aí você entra, né? Já tem. Tudo que você possa imaginar de nome, você entra lá no NPI, só aconteceu isso com você Foi Pet Gang, gang, gang desde, é... o, desde o primeiro é, momento Pet Gang. Isso é legal. E eu não. Eu pesquisei bastante nome. Bastante Ele tinha coisa. uma gangue, pô. Ele é roaceiro É, então. É um que, uma que tem marca cara. Chamada eu... gangue, tem uma marca chamada é. Gangue. Eles tentaram tem não a... deixar a gente conseguir nascer. Caramba! Nossa... Tem nossa, a. Nossa, como né, que a... é a. Mas, mas a gangster, né? Tem uma gangster muito forte gangster. no Braz ali, uma marca gangster. Eu sei que tem uma marca, não sei se é gangue ou gangster. É gangster. Ela Essa é a... patrocinada jogador de futebol. É gangster. É gangster? Ela mesmo a fortes, gangue, eu acho que é da, daquele funk antigo do Calça, da gangue. Toda mulher quer. Não ah, mas... tá, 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 tá. Só pra não deixar passar batido. Pessoal aqui do chat. Oh, eu já não nem falei com o pessoal do chat. Me desculpe, pessoal. Koala, a gente boa demais. Tem a... a estamparia dele. Sempre tá aqui com a gente. Obrigado aí por acompanhar. Guilherme Silva também. É, Vanilson Miranda, gente boa pra caramba lá do Rio. Veio aqui, trocou uma ideia comigo, tirou uma foto comigo. Fiquei bem, bem feliz com isso. É, o Beto, eu já falei que também tá sempre aqui. Seja bem-vindo. Tem a Elialida? Elialida? Eliálida? A... Ah, do nome ele... do, do Jefferson? Jefferson. Eu acho que é, né? Eliálida. Tá desse nome em algum momento. Pô, não pode ser que tenha duas Eliálida. Elialida deve ser do Jefferson. Eu falei que o era nome isso, era da... acho, eu acho que, que era, era é hein? Coisa assim? Pô, da hora, hein? Se, for, se não for, desculpa, se... É, se... Eu Não, não se não for, parabéns também, que é da hora. Eu gosto de nome diferente. Tem um super barato vendas também tá aqui. Parabéns pelo trabalho. E o canal do Roy tá aqui. Esse cara é gente boa, a é gente fina. Comprei camiseta na loja dele por indicação do host, no caso. É. Valeu. Aí, pô. Bom, continuando, desculpa. Agora ah, não lembro o que eu falei. <risos> <risos> eu, tava falando, mas... eu tava falando do Guerreiro. Então, é, da não... marca, da marca. Eu não então, sei o que, então... o que eu quero te perguntar agora, é, porque você tá falando que vai ter... Ó, oh, aproveita então... pra falar, porque, ó, é, não sei se você acha que tá demorando ou não, mas já são 8h15. Hum? É. Acho que 45 minutos. Tem mais então... 45 minutos, tá vendo? Aproveita. Então, aí, dessas buscas de marca e tudo mais, falei, ó, ah, vou usar meu nome, é, ninguém vai me encher o saco. Se tiver outro guerreiro aí, pô, parabéns, você é guerreiro também. Vamos junto <laughs> é, Tamo junto. sou, parabéns, guerreiro, sou o guerreiro, você é guerreiro, guerreiro vamos embora. É, meu nome. Sim, meu nome. Só que o nome da marca, das camisetas, é RG. Tá? O guerreiro, e aí tem outra parada, que aí já é um outro trabalho, vai ser o, o próximo aí que eu vou. Entendi. Antes. Que aí eu vou estar com o Instagram bacana, tem um outro projeto bem legal que tem história pra caramba. Eu sei, qualquer. É, que é. dos reciclados. E lá, esse é muito que, foda. Isso é, é muito legal. Eu quero falar só disso daí tá. no próximo. Mas então, me fala essa parte. Eu conversei bastante disso com o Vinícius quando ele, ele esteve aqui. Essa parada de, de vibração, você tem esse, esse lance, Eu acho que eu me identifiquei com você. Também por causa as disso. Energia boa, é, né? Que que cê... ou, então, por isso do, do Guerreiro da Hora Boa. O Gabi, que é esse projeto que eu, que eu vou falar na, na próxima. Que é isso. são Guerreiros de hora Boa. A galera do, da Energia Boa. E aí tem, os, tem as estampas focadas nisso daí, né? É um projeto bem bacana. E a, e a história do, do Peru? Yes. Vale a pena? Ah, do Peru? Essa é muito legal. Ah, pô. do Peru ela é bem eu legal. Eu acho que vale a pena, sim, né? Sim, sim. Se, eu vou contar agora. Não sei se você contar quer agora. Falar, não, conto... não, vamos, vamos falar. <laughs> Peru, puta, aquela febre, né? Das rolls, daquelas camisetas, meu. É o fudão peruano, pô. Fudão peruano, meu. Mas a etiqueta brasileira era 290 pão. A camiseta é desfiada, coisa, né? Com aqueles. Desbordar bordados esfiados. Bom, bom, resumindo, era febre, todo mundo queria. Ah, da tal, uma Queria, das Roll, Lembra? <laughs> queria. Aí eu, eu com um cliente lá tomando café. Eu tinha um cliente. Ele tá, tá morando na Inglaterra agora, tal, fechou. Eu não, não, é foda, né? Ser empreendedor na, no Brasil é foda. Bom, mas isso é assunto pra outro dia. Tem que botar mais o, três podcasts. É, mas é, é, pra falar. Valeu, obrigado. E eu sempre, eu, tipo, eu saía da confecção, né? Parava na loja dele, tomava o café da tarde, eu levava sempre o bolinho e tal. Era isso o caminho, ia pra casa, que era também ali na moca e <laughs> tal. E numa dessas conversas, ele tava com uma camisa, e falou, Guerreiro, dá uma olhada nessa, nessa malha. Meu, puta, essa malha é muito, porque ela é peletizada, né? Uma puta malha gostosa tal. É que porque também tem aquele lance do, do algodão de fio longo, né? Sim, sim. Dá uma maciez. É, é. É diferente, o algodão dos caras é diferente. Não tem, não tem, não é tem o clima, é, tem exatamente. um monte de coisa. É só climática, tem um monte de coisa aí que influencia nesse nesse algodão. E aí eu olhei uma etiqueta, made in Peru. Porra. Vamos lá, Misael. Ele olhou para mim. Bora, bora lá. Vamos atrás desse algodão. Pegamos, comprar uma passagem, assim, muito rápido, assim, sabe? Pum, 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 vamos, vamos, Esses vamos, vamos. Isso aí que é bom, pô. É que da hora. Aí <laughs> chegamos no Peru. Como se Peru fosse uma cidade, né? É, é, é. Vamos Isso. ali, pô. Aí vamos, vamos. vamos. E aí você vai pensando que tem em toda a esquina, né? Tem aquele, aquele algodão peruano. Aí chegamos no hotel, pegamos, perguntamos, né? Vai dar uma mala, vamos descer, vamos perguntar pra recepção, né? Na uhum. Com a camiseta na mão, onde a gente encontra esse algodão? Não sei. <laughs> E tá bom vamos, bom, vamos vamos bater eu, perna, esse né? É, a gente não conhece nada lá, né? Vamos bater perna, vamos entrar nas lojas, perguntar. Aí começa a entrar em umas lojas de departamento, as lojas grandes, loja de esquina, loja de não sei o quê. E não é o mesmo algodão, cara. E bobear tá lá na né? meio em Brasil. Ainda né, <laughs> <e> é, <gente, risos> boa. Caraca. E vai e pergunta, e ninguém sabe, ninguém sabe, cara. Ninguém sabe. Que estranho, né, eu não sei se é muito fechado ou se as grandes marcas meu, compraram tudo e não deixa para mais ninguém, que pode ser bem bem capaz isso, Sim, meu. porque o algodão bem peruano capaz. tá no mundo inteiro. É, porque meu, você vai lá nas fábricas. É igual é, o Egípcio é, Lacoste, também, né? É, Tome, isso, todas as grandes isso. marcas. Eu vou, e é eu é vou o nome Pima, não é? É, Pima Peruana. É o Pima. É. Meu, o algodão é gelado. A camiseta isso, é geladinha. Sim, ó, sim. É uma coisa mais gostosa do mundo. É. Bom, liguei mas o um seu também é. tá... Bem é legal, é melhor do que o Pima. Aí chamei, era o BIP ainda, né? O Nextel, né? Lembra? É. Até chamei um, um cliente meu no rádio, Oswaldo. Ô, oh, Marcelo, e aí? Ô, oh, tô aqui no Peru. Oh, você tá louco? Eu tô perdido aqui. Eu tô aqui. Você não conhece ninguém aqui? pra passar o contato para. Ô, oh, eu conheço sim, olha só que legal. Ô, oh, eu conheço. Aí mandou o rádio do cara, Ó, eu não lembro o nome do cara, um peruano. Chamei ele. Ô, oh, tal, tá, sou amigo do Oswaldo, tá, nós somos lá do Brasil, São Paulo, uh, procurando pima. Você não tem? Não sabe onde tem? Ele falou, meu, tenho tudo aqui na mão. Nossa, foi a salvação. Chegamos no escritório do cara, é... as salas, caixas e caixas de pima, eu falei, nossa, sabe quando você vê, você tá escavando lá, você encontra o diamante, a mesma, mesma sensação, encontramos o diamante. E era muito barato. Muito barato porque o dólar tava barato. O dólar na época tava 1,70. A camiseta pronta. Não era nem o tecido. A camiseta pronta, a gente pagava R$17,00. 11 dólares. Vendia aqui por 90. E outra. Não era que vendia. Ah, eu era uma briga. Os caras já ficavam ligando. Tá chegando, tá chegando, tá chegando. Uma Você sabe que hoje pôr. isso é. Vamos colocar em 2019, antes, antes da pandemia. tava já muito difícil de, de encontrar camisetas Pima aqui no Brasil. Uhum. E você, nas lojas que vendem, uhum. né, Brooksfield. Field... Hoje é... tem a Eric tem Pima... Tem tava umas... muito difícil de achar. Sim, sim. Nunca, nunca foi algo Mas super, é, é super Isso por causa né? do dólar, o dólar, César. O dólar, o dólar tá 5 e... A camiseta foi para 100, tá pau. uma camiseta né, básica, Lisa? é isso aqui por isso que sumiu não tem não tem segredo mas a história do peru foi isso foi na orelhada, assim foi muito legal ah, mas e pra, e pra trazer mala mala a linha tungo duas malonas lotada de pima e, mas se parasse mas da, da da ruim tá pronta Pronto, camisa Lisa. Lisa. sem marca sem marca trazia na boa porque o que que aconteceu nós eu acho que um dos primeiros a fazer isso, se aventurar ah, e a América lá no Peru. Do Sul, nessa época, aí já tinha. E aí a galera, a galera a começou a. Meu, vamos buscar, vamos buscar. Eu te conheci vários clientes que. Meu, agora vamos buscar também. Se tá dando certo. E aí começou a parar na alfândega. Come... Pô, tem um monte de brasileiro. Eu ia pra... E o que, que que, que, não que não tá acontecendo? Né? Que... Então, Quem começou tem a... no Peru. Aí o que que aconteceu? Por intermédio de um outro cliente, eu conheci um peruano, o Bruno, que hoje tá em Nova York, foi trabalhar de corretagem lá. E o Bruno tinha uma empresa, o Bruno, peruano, conhecia todos os, todas as fábricas, ele comprava todos os excedentes das é, da fábricas. E o Bruno, tudo legalizado, empresa aberta, bonitinha, começou a mandar. E Isso, lógico, tudo com o dólar lá embaixo. né? É quando o dólar subiu, aí não ficou inviável. Ele falou: Márcio, não dá mais, não estou conseguindo ganhar dinheiro. Eu vou, vou para Nova York, para lá muitos filhos nasceram lá. Eu vou embora, que não tá dando mais, não estão pensando. Caramba! Ah, realmente, hoje, hoje, aqui no Brasil tem uma marca chamada básico.com, acho que é isso, isso, básico.com, a peruana que inclusive era amigo do Bruno. Acho que escreve base.com, é isso, Essa. é isso, base.com, que vende a Pima, porque é uma empresa peruana. E vendeu uma camiseta lisa 100 não, não 140. Entra depois aí. Eu, eu aí. tenho uma que eu conheci. Que eu adquiri uma, umas camisetas Pima dessa marca eu esqueci o nome da marca. Eu esqueci porque engordei pra cacete e não me serve mais, mas tá guardado, uhum, mas, tá guardado uhum. mas tá guardado, mas tá guardado. É, mas era sem pau a camiseta. É, então. Lisa. Lisa, Lisa. Mas sabe o é que isso. eu fiz? Ah, Peguei isso. essa camiseta lisa, que era maravilhosa, e estampei. Eu mesmo estampei. Pra mim, né, obviamente. Essa mesa é básica? Básico.com. Básico. Esse cara é peruano. E, é daqui, e tá e vende e ele aqui tá no aqui, Brasil? Né? Camiseta tá lisa. Só vende roupa lisa. Mas é, uma, um mas mesmo. é caro. É que é caro, é o preço. É né? isso que eu falo. É O cara, cara é foda, né? É. Eu tô que não tenho dinheiro, pô. Tem público <laughs> pra isso. Porque tem, sim. Não tem algo não melhor, né? A gente trabalha com uma puta malha. E mesmo assim, você pega a pima, pera. É, não, a Pima é É fantástico Eu Eu, pô, eu adoro Camiseta Puta, que veste bem e tal E as camisetas, por exemplo, da Lacoste Que são Pima é, é um absurdo, é um absurdo Só quem já pegou uma camiseta Aquela linha Dry Fit Da Lacoste que Eles colocam Dry Fit, mas é 100% algodão. Eu não, não, não sei por que que eles colocam dry fit. Meu, ela é gelada. Mas gelada. Você põe assim e fala, caramba. E, e, e fica que... pontinho. Parece que é seda, né? Feito pro nosso clima. Nossa, clima. é... Impressionante. É absurdo. Gelada. Ah, deixa eu contar uma... uma... Você... Não tá... Não tá, não tá ah, saindo nadinho. Voltei, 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 voltei. <laughs> Chegou, então. Antes de conhecer esse cara... A gente pegou um táxi lá e, oh, você não conhece onde vende umas pimas pima, tal, umas camisetas? O cara, ô, oh, conheço, conheço. Um bairro chamado Gamarra. Meu, é tenso, hein? Imagina uma <laughs> 25 de março, uma gigantesca, assim, gigantesca. Os prédios, tudo vendendo, meu, é, é a 25 de março, é pirataria. Pirataria. Você pode... E foi o primeiro lugar que eu vi puxador, que no Brasil ainda não tinha. Ah, lá tinha uns puxadores. Os caras ficavam na porta do, na rua. você oh, precisa do quê? Aquela coça? E o cara levou a gente numa loja. Meu, descemos. Lá nos. Sei lá. Menos cinco, sabe? Eu um medo da ponte, nem Meu, e num país estranho, a língua estranha. Tudo ah, no Paraguai estranho, é assim né? lugar também, né? feio. Exato. Deve, deve Paraguai, ser. Eu não conheço o Paraguai. Paraguai. É não conheço o Paraguai, mas deve ser estilo Paraguai. Meu, feio. Lugar feio. Aquele monte de gente feia. É tudo feio, tudo feio. Aí, feio. Tamo na loja, polícia no lugar. Eu falei, meu Deus, nós estamos no Brasil na 25 de março. Fecha a loja. E ficamos presos dentro de uma loja Caramba, velho. Esperar a polícia passar, né? Porque tá teve uma fiscalização lá. Né? O rapa tudo, de lá, né? O é rapa de lá. O rapa. É. o rapa que você cantou. Eu é. falei, puta, a gente dava e muita levantou. risada. Cara, nós estamos lá na 25 de março. Você acredita? Ele saiu lá do Brasil pra cair na 25 daqui do, do, do Peru. Mas, Mas tinha a camiseta lá. Não. Nada, tudo falsificado, Caramba. as coisas tudo tranqueira, tudo. É esse cara mesmo. Esse cara foi a fonte que tinha o contato das fábricas. O Cara foi o. Você vê, né? Não importa, cara. A história sempre é em cima de quem mete a cara, mete a cara e vai, mano. Eu ia falar, eu tava pensando Deus. nisso também. Pô, nunca Se é fácil. Esperar, não, nunca não é. é fácil. Não vai cair do céu, mano. Você não ia ligar pro cara né? antes, falou, oh, me passa um contato de alguém no Peru é, que é, vai me dar é, caminho, é tipo vamos, né? é, a gente vamos lá, resolve. Vai, a gente vê. Foi o que vocês perguntaram lá do convidado e não sei o quê. Hum. É, vou fazer. É, pode crer. Tá é legal, é aventura mesmo, né? E saímos na frente de um monte de gente, vendeu para Cacete. Você é, falou para mim, né? Chegava aqui já tá praticamente vendido, não era, né? Não dava nada, era até briga. Foi uma época muito legal. E negativa. quem comprava era quem ia revender ainda. E ainda ia revender, porque meu, qualquer camiseta era 300 pau, seus 200 e tanto. Meu, vendia por 90 de graça. De graça. Pô, tem uma outra história que você me contou que é muito boa. Que você começou a desenvolver umas camisetas hum. com uma malha que a galera não usava para camiseta. não lembro agora se era camiseta, se era top, o que era a peça exatamente. E uma fábrica que ficava na moca, que você comprava tecido. Ah, a Metatex, cara, puta, e quando foi os minha galinha. Eles iam lançar cor nova, chamava o Márcio para provar, de tanto que ele comprava. O César, meu, eu tenho, eu tenho <laughs> até uma de recordação, eles pararam de fabricar. Eu conversei com, com, com o Laércio esses dias. Sempre fiz camiseta, né? E chegou uma, uma hora que satura, né? Os clientes querem novidade, querem coisa nova tal. E a mesma história, assim, Eu fuçando as coisas. Fuçando. Aí eu fui lá na Metatex, eles tinham acabado de lançar um tecido, eles chamavam de flamê de viscose. Sabe flamê, tecido flamê, que tem aqueles rajadinhos uhum. e tal. Só que de viscose, é um tecido super leve. Uhum. Um e também ele pra é, caramba. Ele é, de certa forma, ele é um pouquinho geladinho, parece. É. Né? E tinha calhado de ser a febre da Gola V. Todo mundo queria a camiseta Gola V. Gola V, tal. Então. Aí chamei o cara que me atendia lá, o vendedor, o Laércio. Eu falei: Laércio, é esse tecido? Eu peguei assim, eu achei delicioso, né? O toque. Ah, é um tecido novo que nós estamos lançando tal. O nome dele é Flamengo de Viscose. Eu vou levar. falou: Você vai levar pra quê? Fazer camiseta. <laughs> Aí ele deu risada. Nossa, o que eu enchi o saco dele depois? Você vai fazer camiseta masculina? Falei: Viu, vou fazer. Peguei uma peça de preto, cortei. Eu tinha uma, um puta cliente, o Braz, o um parceiraço meu. Cortei, a peça deu mais ou menos uma 80 camiseta liguei para ele falei, Braz, tô com tecido novo. É... Posso entregar para você? Você faz um teste aí, não precisa pagar, né? Deixa em consignação, tal. Fiz. Eu tinha tudo, né? Tinha uma puta estrutura, oficina de costura, tal. Eu que fazia as modelagens, fiz uma camiseta linda, cara. Levei pro Braz, cortei as 80 peça levei pra lá. Então, E a seguinte ele me liga. E tinha bastante, um poder de venda muito forte. Marcel ele fala, essa camiseta que você fez, investe. Pode investir, meu, que vendeu quase tudo. Um dia. Um dia, vendeu quase tudo, pode investir. foi minha galinha dos ovos de ouro. Essa camiseta mudou minha vida. Sim. Porque ó, só esse cliente, ele comprava umas 800 peças por semana, só ele. Toda semana, 800 peças, 600, 800. Meu, eram... eu não dava conta. Ah, você não dava chegou conta. a ter funcionário? Sim, tinha uma equipe bem boa. Inclusive, que eu demorei, meu, que esse negócio Demorou de funcionário me conversa bastante. Eu demorei, César, uns 4 anos pra montar uma equipe, assim, legal, bacana. Quatro anos, sem mentira nenhuma. Quatro, como? Quatro, sim, sim, quatro eu anos, sei, eu cara. acredito. Se você pegar... Porque é o seguinte, o pessoal fala, dizem, né? Os odiosos e tal. E uma empresa para dar certo, ela não precisa depender de você. É o um, é um sinal de que ela tá. Ela deu certo. Mas isso é difícil hein? Muito Nossa, difícil. Tipo... Por isso que eu falo, ainda mais confecção. É muito arte. Confecção é muito artesanal ainda, né? Estamparia é artesanal. Estamparia hum, meu. O cara cola uma camiseta torta, f... errou, Ferrou só a camiseta do cliente É o que cliente. mais tem ainda. Né? É o que mais tem. E meu, demorei todo esse tempo, cara. E a oficina, o estampador legal, um cara de confiança que, meu. Você tinha tudo, né, Márcio? É você tudo. pegava o tecido e entregava você, a camiseta pronta. Você, se, você, se você fizesse um pedido na segunda-feira, na sexta-feira eu te entregava a camiseta prontinha. Estampada, Nossa, é embaladinha. Diferença... Nossa, era lindo. Você fazia a confecção e nessa época já o Silk rolando, né? Silk rolando. Tinha estamparia também, tudo, tudo. Um... Tinha bordado, Márcio? Não, bordado não, não tinha o um pet gang aí na Eu não, na minha eu não vida. vou entrar nesse assunto pra gente poder falar posso, depois. Posso contar uma história rapidinho? Vai, que é que muito você pode. legal. Vinícius conheceu o Vinícius, né? olha, eu venho almoçar aqui, vem conhecer a fábrica e tal. Que sujeito de mau Eu caráter, nasci na né? Moca, eu nasci na Moca, sou Moquense, <laughs> moro aqui no centro agora, mas eu você é o minha quê? vida, Moquense. Moquense. <laughs> Não sei se é moquense que fala. Será? É né? Sei lá. Moquense? Você é moquense agora, né? Carioca. Eu, eu, eu sou carioca. Bem carioca eu sou, né? Eu sou de São Gonçalo. É. Ai, cara. Aí, Pô, ela, olha Gonçalo. que Tem história. acabou de São Gonçalo. Olha que história legal, César. Hum. Vinícius, oh, você não vai vir aqui? Pô, conhecer a fábrica e tal. Puta, eu vou, Vinícius. Vamos almoçar qualquer dia. Conheço um monte de gente aí na moca e tal. Sou da moca. Aí me ah, manda o um endereço. Vou aí. César. Coloquei o endereço, mas não é, nem prestei atenção. Uhum. E tô no, no, ah, no, é. no Uber, para é, entra aqui, entra ali, Fernando Falcão. Falei, não é possível. Fábrica do Vinícius é no mesmo <laughs> lugar que eu trabalhei há vinte tantos anos atrás. É na, Fer na Fernandes? Essa, não. Não? Porque quando eu saí da Fernandes, que eu fui vender tecido, o escritório era lá. Onde hoje essa é a Onde sim, hoje sim, é sim. Puta, é. eu falei, é. eu não acredito, cara. Puta a nada. gente tá tudo conectado, né? É Louco isso, hein? Louco. É uma, uma teia Meu, foi, de aranha. Foi uma fase da minha vida muito legal, assim, sabe? De, de tudo, de conhecer a rua, né? Porque eu trabalhei 10 anos num, dentro de uma empresa, e quando você vai pra rua, é tudo novidade, né? Você não tem o, o molejo ainda, né? De vender, Sim. de conversar, de, de mostrar. Eu tinha muita parte técnica. Eu trabalhei 10 anos né? como colorista. Mas você não tem um molejo ainda. Tem de. Hoje. Ou então, isso daí foi, foi, marcou bastante. Hoje chega de funcionário? Hum, não, lógico que não. Eu oh, tô velho, meu. Nos dói pra caramba no final do dia. Preciso, preciso de um parceiro funcionário, assim. Sabe o que pega ainda? Eu tenho condições de pagar uma pessoa para me ajudar? Duas. Eu não tenho condições de dar um salário decente. Por isso que eu, que eu não, não peguei ninguém ainda. Quando eu tiver. É, ó, você... é legal você pensar dessa forma, viu? O custo de vida hoje é meu, é pesado. É Aqui em São Paulo é muito mas eu, pesado. Mas eu sinto isso também eu de você olhar, é, você olhar e falar assim, pô, mas. Como que esse como cara, o cara vai sobreviver? Pagar com... aluguel, é. fazer compra do mês com ele. Eu não tenho condições de pagar. É aquela coisa assim, né? Pela lei você pode pagar o mínimo possível. Mas, pô, tu quer? Né? Sim. Essa questão aí eu é uma assim, Eu não me, me sinto, é Exatamente isso. isso. Eu não me sinto, tá bom? Não me sinto. Se for um moleque, sai 15, 16 anos, que também não vai ter... É isso um, que eu ia falar, mas é, um um às vezes não te ajuda também, né? É, vai mais atrapalhar, e porque você vai ter atrapalhar. que ficar... É, você vai, vai ser atrapalhado. Também não sei, não sei. Mas tá em breve, em breve. Vai acontecer. Mas, vai, mas vai. olha a história do Márcio. O cara trabalhou como... Desde os 15 anos, você lê aquele livro, Outlier, hum. que fala sobre... Você... Ser mestre numa coisa, você precisa de 10 mil horas de prática e. Isso eu vi cara. essa parada aí. É um outlier, né? Eu tô, Pô, eu tô, eu tô desde na desde busca. 15 hein. anos, irmão. Desde <laughs> de 15 bem, anos. Os 15 início, né, aí, Meador, nessa vida aí. Foi Pintas. colorista, foi, fez de tudo, eu imagino, quando você entrou lá, né? Não fazia uma coisa só. Sabe Fazendo. fazer modelagem. Entende hum. de costura? Sim. E foi tudo, ó. E tudo isso foi pra reduzir custo. Pra você montar, você mandar fazer uma modelagem, era caro na época, eu, eu lembro que a pessoa, na época, cobrava 150 reais pra fazer uma modelagem de uma camiseta e mais 50 reais para ampliar, oh, pra fazer mg gg essa G, mais 50, pau. Muito caro, não tem essa grana. O que, que eu fiz? Senac. Curso de modelagem Senac. Aprendi a fazer modelagem. Aí estamparia, mas estamparia não, estamparia eu já tinha. Mas desenho técnico. Eu preciso desenvolver o desenho, o cara cobra tanto, não, caro. Vou pro Senac. Senac, fazer curso de desenho técnico. E assim. E, é, por um lado, é ruim, né? Porque você fica chato, né? Você não quer que ninguém faça as suas coisas. Sim. Fazer. Consigo fazer meu modelagem de qualquer coisa. Até acho que vestido de noiva de ideia, eu acho que eu desenrolo. Que legal. E se, não, se não desenrolar, vai atrás vai, também. Vai, né? ficar, vai ficar bem bonitinho o meu vestido de noiva. <laughs> Pô, minha esposa aí, faz, sabe fazer modelagem. Ela fez né? faculdade de moda. Ah, mas antes de fazer a faculdade, ela fez um monte de curso. Inclusive, hum. curso de modelagem. Pô, ela adora, cara. É muito legal, é muito legal, cara. É muito legal. E te dá um poder, né? Que ela vê uma coisa assim, ela começa sim, a picturar, enrolar, né? Fazer. Começa a fazer por, ter por onde. E ela é. me ensinou, uma vez a... a gente tirou minhas medidas lá, eu fui anotando, não sei o quê. Eu fiz uma camiseta já do zero com aí. a modelagem que eu fiz, cara. É que o sovaco ficou pegando aqui assim. <laughs> mas aí que dá. Você fez a primeira, puta, onde é que eu errei? Custa. Né? Muito mas legal. É legal. É, é, não é fácil. Fazer bem feito não é fácil. Nada, eu acho que nada bem feito é fácil. Ué, Inclusive, você, se você quiser, você trabalho, né? que vai É, se você for o cara que vai atrás, trabalho, é mete as caras e faz. Que é esse, esse é faz. Cara. Esse é nosso é. público, né? É. Nosso público é esse. Quem assiste o que eu seria o podcast é o cara que faz as coisas que vai atrás. Inclusive, boa noite, Douglas, do Mundo Bike. Muito boa noite. É... Inclusive, a Camila foi num curso lá na Gênesis, o Dr. Estampa, que é um cara muito foda em relevo, em foil, né? E ela foi fazer um curso para isso relevo, foil. E o Rafael Juan, que muitos conhecem, tava com a camiseta que eu dei pra ele. Do CDF é o podcast, que a sua camiseta pica, né? Opa! E ele virou e falou assim: sabe por que eu uso muito essa camiseta? Ela deixou com, com o bíceps apertadinho, fica. Parece que eu sou forte. <laughs> mas é, mas então. E é legal, eu gosto pra caramba dessa modelagem. Então, você vê a manga fica, justinha, fica justinha. legal, né? Não fica, e daí, fica aquela coisa sambando assim. O... Né, triste, no... é... Era, eram dois dias, se eu não tô enganado, o curso. No dia seguinte, o Léo, que é o diretor de marketing lá da Gênesis, uhum. também com a camiseta do Seria, o podcast que eu dei pra ele. E ele virou e falou assim: Meu, essa camiseta que o César me deu é fantástica. Fantástico. Okay, os... Qual das camisetas, é, né? que, é que é É, a... que camiseta que é de que marca É algodão com elastano. 95, algodão com elastano. Menegote, né? Menegote, é, é menegote. É, menegote. é, o... é por, por isso que eu bato nessa camiseta. E lembra que eu falei pra você? Serigrafia podcast é simplesinho. Faço com todo o carinho. Eu mesmo que vou lá e faço, faço questão hum. de, de. Seja eu que hum. vou puxar o rodo. Mas a camiseta vai ser, ó. Você vai Essa camiseta aqui é a camiseta que o cara coloca no, no corpo e sempre vai, vai lavar, quando voltar pra gaveta ele mesmo, vai querer pôr de novo. Mesmo e dia, aí não desbota essa é. camiseta aqui, eu já usei um bilhão de vezes, tô sempre usando ela, não desbota. Essa aqui, no caso, eu usei a tinta da dex aquela ó, ouro branco, E também nossa, eu achei cara. muito eu legal, legal, base d'água. Faço com base d'água, faço com um plastisol. inclusive no site da TeleSilk que a gente tem a camiseta é preta e a gente usa o plástisol da Genesis tá lá essa camiseta aí do março sensacional que a gente tá falando e é muito uhum. foi muito foda tipo você vê que isso é marketing também né é óbvio que eu não sou besta nem nada uhum. eu falei pô eu quero presentear essa galera que tá sempre junto comigo e dê uma camiseta para eles e tal eu falei. Eu não vou dar qualquer camiseta, eu vou dar camiseta que eu acho foda, porque eu sei que os caras vão colocar no corpo e eles falam caramba, cara não me deu qualquer, o cara não me, deu qualquer... É, cara não me deu qualquer camiseta, <laughs> respeito. Eu respeito, né, com o parceiro. Isso é muito, para mim é muito importante. Porra. O respeito, o carinho, né? Respeito e carinho, né? Você dá um negócio com qualidade, você gosta da pessoa, a pessoa fica feliz. Sim. É o que te motiva, e, cara. Isso é tão tão forte, tão verdade, é porque online não dá pessoa ter noção, né? Nossa, é. Mas quando eu conheci o Márcio, eu não fazia ideia da fama das camisetas foda da galeria que o Márcio tem. Uhum. Eu não não sabia. Eu peguei a camiseta e quando eu usei eu olhei para ele depois e falei: "Meu irmão, que camiseta é essa aqui que você me deu, cara? Que você eu acho que você me deu uma amostra é. Fazem cara que camiseta é essa, cara. Aí, aí a gente foi estreitando as relações, relaços, né e tal. Uhum. Mas é essa impressão é muito maneira, né? é a impressão que os caras tiveram, que é a impressão que você teve, que é a impressão que eu tive. É. Cara, não pode ser uma coisa aleatória, né? É realmente boa, é realmente de qualidade. Sim. Né, mas... sim. Oh, tem cada situação, é muito legal, cara. Cliente chegar, o cara que veio a primeira vez, ele pegar a camiseta, vestir. Eu, o cara volta a dar um abraço. Ela... <laughs> Meu, cara, meu, que legal essa camiseta. Que malha deliciosa. Faz tanto tempo que eu quero colocar minha marca numa camiseta. Mas, mas foi boa o que eu senti. Não acho, eu fico porque, fazendo meu, propaganda. O cara fica feliz, real. Muito oh, bom, cara. Muito legal. Faço propaganda de graça pro Márcio? É mesmo? Por um monte de gente não, vai mas por que, loja... meu? É totalmente genuíno. É tipo assim: é, é o tipo de cara que eu falo, pô, isso aqui eu tenho que, tenho que falar. Eu não posso guardar para mim, tá ligado? Agradeço. Por porque, é... porque não, porque é muito bom mesmo. E você, sabe o que é outra coisa? Você faz toda a diferença, Márcio. Se eu não tivesse te conhecido, eu ainda estava procurando aonde achar uma camiseta que eu tivesse tesão ia... de estampar. Você ia trazer e de usar. Brasília, né? Uma história assim. Lembra que você me falou? Que não, tinha uma não. fornecedora de menegote em Brasília. Isso, isso, tinha, tinha, e, tinha, caramba, tinha. Que amigo, que... Tão longe, eu tô aqui na sua frente. É. Mas, e outra coisa, de Brasília não era a com elastano. Ah, tá. Era, era normal, algodão normal, o negócio é algodão. Que é sensacional, sim. Mas eu, quando eu experimentei a com elastano é... é quando eu fui fazer um novo pedido pro Márcio, ele falou assim: Cara, tá difícil conseguir o, o rolo, né? A malha. Porra, tá difícil conseguir. Eu falei, não, mano, você tem que conseguir. Agora eu liguei <laughs> pra meu negócio. Eu fiz cadastro. Ô, eu falei, quanto, quanto que, que, tem que tem que comprar pra comprar na tua Fui atrás passando. do negócio. Falei, meu irmão, você tem que ter essa hora, velho. Não você pode não deixar dá faltar. Pra não tem, velho. Tem que ter sempre, cara. Eu também acho. Tá eu que... é, não, tá não, não. não. Por isso que as camisetas do, do pessoal lá da Telesilk. Vai ser uma surpresa, não vou falar quem é que tá fazendo. Hum. Mas ano que vem tá todo mundo camiseta nova. Uma camiseta vai ser linda, maravilhosa. Todas. Então, o algodão com elastano. E eu fiz questão, porque não só eu quero me sentir bem usando a camiseta, mas eu quero que as pessoas que trabalham comigo na Telecio, que também se sintam bem. Lógico. E que tenham a camiseta o ano inteiro. Ó, oh, eu dou. Geralmente são seis camisetas. É uma para cada dia da semana que eles trabalham. Seis camisetas que eu dou para eles. E geralmente o que acontecia? A gente tinha que dar seis e no meio do ano dar mais, mais seis. seis. a gente fez o teste, cada março, pagou um pouquinho mais caro, não é o dobro. Hum. E dei seis e não precisei dar mais seis. A a TV, tá Porque linha. não desbotou. Não desbotou. Não desbotou. Ah, meu, perfeito. Não desbotou. Olho lá, o pessoal na um loja. ano inteiro. Você fala que eles estão camiseta... usando essa camiseta o ano inteiro? Nada. Ela que tá intacta. Estampa perfeita, o Pera tecido perfeito. A resposta perfeita... do início da, do podcast é. aí. É. é mais caro? Não. Depende, velho. Qual o é. seu objetivo? É. Se for promocional, pra usar um dia e jogar no lixo no cam a camiseta de vereador, é caro. é caro. Olha aí as empresas que querem pagar barato e ter que trocar duas, três vezes no ano a camiseta dos funcionários. Olha aí. É Detalhe, preta, né? que Preta é a cor mais ingrata, assim, de... Pô, ah, essa camiseta durar. preta aqui é sensacional, mas parceria com o Márcio. Estão ah, pedindo o seu contato aqui, hein? Manda, manda. Qual que é Era o seu contato Beto. aí? Quer falar, Eu... por favor? O... Tem o um Instagram que Tem você Instagram. responde, se chama isso, lá, né? Isso, isso. Como é que é o Instagram? É... Contato.márcio Guerreiro. Tá? E. Guerreiro. Não, Instagram. Instagram. Instagram, Instagram. Tá Contato.márcio contato Isso. Pode passar o telefone. Por ou... favor. 994917. 7678. 99491. DDD11, é. é, é. 7678. DD11. Oh, Chamar a hora que quiser. Compra, compra 10 camisetas dessa. Pra, pensa assim, ó. Compra pensando. Tô comprando pra mim. Compra pra você. O dia que você mostrar pro seu cliente. Você vai pagar hoje. Vamos colocar 30 reais aí se você fizer uma compra legal. 30 reais numa camiseta. Pode ficar dando preço porque varia pra caramba, né? Uhum. Mas vamos pôr aí R$30,00, dá um exemplo. Ah, 30 reais e o seu fornecedor, sei lá, tá vendendo por 18. Cara, vai valer cada centavo. Mesmo. Tem o cliente que não quer, beleza. Mas tenho certeza que aquele cliente que fala, ah, eu vou comprar, ele não compra mais outra. Isso, é, isso eu garanto. Sabe, só... sabe que eu uso? Eu vou em festa de família com a camiseta da Telesilk ou a do Serigrafia Podcast. Agora, é mais a Serigrafia Podcast que eu acho mais simples e mais confortável. É, é muito legal. E daí o pessoal falei: ei, você tá fazendo propaganda do Serigrafia Podcast tipo, e, e né, me zoando, né? Dá tudo que é lugar agora? Tipo, é, mano, só usa só isso. Só usa né? isso? E, e daí eu falei: meu, é muito confortável. Daí eu dei uma pro meu irmão e dei uma pro meu pai. Dele deles falaram, nossa <laughs> senhora, é muito confortável. Pô, eu, eu tenho uma parceria com o Márcio. Só que eu tenho um cliente, por exemplo, ele é, trabalha com obra. É uma empresa que faz obra. E ele dá as camisetas, camiseta e boné, para os funcionários. Todo funcionário que eles cadastram, eles dão camiseta e boné. Eu falei com o Márcio, eu falei, Márcio, é camiseta que os caras vão bom, sujar Tem de tinta, rasgar mesmo. no prego, vai trocar cada. Sei lá, porra, é muito rápido, essa A ciclagem desse negócio. Aí eu perguntei ao Márcio, ele me indicou, cara, vai em tal lugar. Porque ele sabia que eu, precisava, eu, não, eu não precisava de uma camiseta premium, porque eu hum. uso, não condizia com isso, hum. né? Aí ele mesmo me indicou um outro lugar lá, comprei e tal, uma coisa em conta, né? para o que era. Sim. Mas acho que é questão de. Quem é seu público, meu? É, é. Ô, Márcio, fala de novo o seu telefone que o pessoal tá. tá. tá pedindo aqui que não é 11, anotaram. né? 11 99491 7678. 11 9491 7678. 78. Depois o Márcio vai me passar, eu vou colocar na descrição esse vídeo. geralmente. geralmente não, né? Sempre fica gravado as nossas lives aqui. Eu vou colocar o contato do, do Instagram dele na. Ah, na parte de baixo lá como chama? Os comentários ou não? É, não na parte lá, na descrição. E vou colocar o telefone também, beleza? Como já estamos chegando no finalzinho, vou tocar mais uma uma musiquinha. Passou Esco... rápido, né? Esco... É, passa. Valeu, você. Tem nada. Valeu, valeu, não, eu falei, eu falei, falei. não vai, vai, vai ter. <laughs> Ou seja, a, gente, posso... a gente pode marcar já já pra janeiro, porque já vai dar um tempão. Até janeiro, né? Vou voltar só. No janeiro já tem gente. Então vai, vai ser lá pro final de janeiro. Dá pra gente marcar, pô. Inclusive, para quem tá assistindo e quer participar aqui do Serigrafia Podcast: Serigrafia Podcast é um, um podcast para todo serígrafo. Se você é serígrafo, você pode sentar nessa cadeira e contar sua história, trocar uma ideia comigo, tomar um drink. Só mandar um e-mail no serigrafiapodcast.gmail.com ou no Instagram mesmo, manda um direct. Daí lá a gente passa o e-mail. e-mail é legal porque a gente vai por ordem e a gente marca tal. É, semana que vem vai ter mais um. E dezembro eu vou fazer um negócio diferente. Vai, vai ser pro chat. O dezembro inteiro vai ser pro chat. Vou fazer promoção, o pessoal vai ganhar brinde. Dezembro vai ser da hora. A gente vai trocar muito mais ideia. Vou me dedicar a dezembro pro chat, beleza? Mas... Ano que vem vou começar a marcar todo mundo, então manda lá. Ou no Instagram, do Seriga Podcast, ou no e-mail, beleza? O que você me diz? Você falou, César? Uhum. Ah, pode pedir música? Ah, eu ia tocar uma música aqui uhum. que eu não sei direito, faz muito tempo que eu não toco. Uhum. Mas ele falou do São Gonçalo e eu lembrei uhum. do, dessa música. Pode ser? E... Pode, Deixa eu só falar um negocinho rapidinho, claro, que é pode. super legal. Queria falar, até comentei com o Vinícius, sobre a Pet Gang. Uhum. O pessoal que quer revender a Pet Gang, né, Vini? É muito, muito interessante. Sim. O bordado, os desenhos que o, Vinícius, que o Vinícius faz, é muito, muito louco. Eu, eu posso falar, quando eu coloquei as Pet Gang na loja, e a gente presta atenção, né, no movimento, na galera. Chama atenção, né? Chama muita atenção. Por quê? Eu fiz um espaço pequeno ainda, né? Que vão aumentar tá em breve. E naquele quadradinho tem tanta história, cara. Mas tanta história. É pintor, é né? conhecido. É filme. É tema de tatuagem. E, meu, é muito legal. Pantera vende que é uma maravilha. Tem muita coisa old school. Isso é muito legal da Pet Gang, cara. É um, meu, um espacinho minúsculo que você vai vender muito e vai contar muita história. Muito legal. Legal. Valeu por falar isso. Isso é legal, o Márcio falou pra mim assim. Cara, depois que eu botei esse box aqui na minha vitrine com os pets, eu posso dizer que aumentou 80% o fluxo de gente parando aqui na minha loja. É eu falei, atrasado. Cara, eu não fazia ideia é... desse impacto, mas vamos Muita. usar isso como argumento. Exatamente. 80%. Porque <laughs> você passa, vê camiseta lisa. Né? E o pet em si, o cara às vezes nem vai comprar, mas chama atenção porque chama atenção, são várias coisas legais. Alguma coisa legal. o cara gosta, né? É colorido, um monte de desenho. História, né? É um monte de história. É né? um monte de história. Tem um monte de história ali. Mexe com as pessoas muito. Inclusive, ano que ver. vem a gente vai intensificar, divulgar essa história da revenda. A gente quer ter um ramo de revendedores aí pelo Brasil. Vão comprar com preço ficar muito competitivo. E nosso objetivo é que as pessoas consigam comprar da gente e vender mais barato do que o nosso site. E legal. Mas é bem A legal. gente então... quer fazer isso. Então a gente ainda não está divulgando, algumas pessoas já estão comprando porque vieram perguntar. A gente uhum. abriu e tal. O site já está preparado para comprar dessa forma. Sim. Mas tem que ainda Agrega falar demais, com a gente. Ó, César, agrega demais. É um espacinho. Ah, e talvez vai ter essa... novidade aí da Pet de aqui no ah, Celegar Podcast, tem hein? Tem, é. Vamos deixar é aí. Então estamos conversando aí a respeito. Já pensou? É. Novidade na Pet Game aqui também? Isso é legal, né? É. Acho que tem tudo pra rolar Primeiro, né? né? Primeiro lançamento assim na, no podcast é bem bacana. Oh, vai ser legal. Tem que ser. Bom. Bom. Vamos lá. É... Você sabe que música que eu tô falando? É, eu não sei. É do... <laughs> eu conheço duas músicas que vieram na minha cabeça que falam de São Gonçalo, mas eu não sei se. Vou liberei aqui o coisa aqui, vou... deixa eu ver aqui. Bom, vocês podem falar que vai sair no meu microfone também. Pô, mas é, olha só, eu tenho umas ideias. Eu acho que é a bebida. Já bebi um pouquinho, já tô um pouco alegre hoje. Eu lembrei quando você falou dessa música. Só que eu não lembro se eu sei tocar. <laughs> Sabe o que eu sei? Eu lembrei que um dia eu toquei, eu tocava em barzinho, né? Lembrei que eu to, toquei essa música em barzinho que o pessoal gostava. Faz tudo pelo nosso amor, faz tudo pelo bem do nosso bem, meu bem. A saudade e minha dor que tá anda rasando com meu coração. E não duvide que um dia eu te darei o céu, meu amor, junto com o anel Pra gente se casar no católico na igreja. Se você quiser, se não quiser, tudo bem, meu bem. Mas tente compreender. Morando em São Gonçalo, você sabe como é. Hoje à tarde a ponte engarrafou, mas eu fiquei a pé. Do nosso amor, faço tudo pelo bem do nosso bem. Meu bem, a saudade e minha dor, que anda arrasando com meu coração. E não duvide que um dia eu te darei o céu, meu amor, junto com o um anel, pra gente se casar no cartório ou na igreja. Se você quiser, se não quiser. Meu bem, mas tente compreender. Morando em São Gonçalo, você sabe como é. Hoje à tarde a ponte engarrafou e eu fiquei a pé. Tentei ligar pra você, eu tentei. Vazerado, mas você cresce se quiser Mas tem te compreender Morando em São Gonçalo, você sabe como é Hoje à tarde a ponte engarrafou E eu fiquei a pé Mas você crê se quiser Mas tem tente compreender Morando em São Paulo você sabe como é Hoje a tarde a ponte garrafou, Mas eu fiquei a pé. Se quiser. Isso aí. Mas lembrei. Eu fiquei <laughs> na dúvida se você ia cantar essa ou aquela mora em São Gonçalo. gosto de. Ah, sei, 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 sei. Meu, essa, cabeça. Cabeça. essa música tinha um bar. Sim. Tinha um bar. Na. Puta, como é que chama? É Pinheiros, na Cardealco Verde. Uhum. Você descendo lá, daí passa o show bar, não sei se vocês conhecem. Tem o show bar. E daí tem uma travessa que chama Capital alguma coisa. Que é um barzinho pequeno, bem intimista, mas cabe uma galera. Vende os licorzinhos. Sempre fui fã de licor. Uhum. A gente... Eu, meus amigos, meu irmão, nossa. Ia muito lá. Inclusive, meu irmão veio em casa esse final de semana, a gente tava falando disso, né? E falou: Caramba, meu, ele tomou um, um licorzinho, o licorzinho, o Dom Luiz. Dom Luiz? Lembrou do lugar lá. Eu tenho lá... lá em casa ainda, né? Ele tomou e falou: Caramba, lembrei uhum. daquele lugar lá e tal. É, e daí, toda vez que eu ia lá, meus amigos sempre gostavam de ver eu tocar e tal. E eu já tocava em barzinho assim. Esporadicamente, em festa. E daí, meu. Todo barzinho que a gente tinha, que tinha música ao vivo, qualquer lugar, meu. Ele tava acampando tinha música ao vivo. Meus amigos iam meu, nosso amigo toca pra caramba, não sei é, o quê, deixa, é, ele é. deixa ele dar uma palhinha aí, né? não sei o que lá. E a gente sempre andava em 5, 6, 7, 10 caras, né? Amigos, amigos, amigo, todo mundo, né? A galera. E daí eu tocava e eu lembro que essa música era uma música que eu tocava muito. E que fazia um sucesso assim. Todo mundo, pudido, canta, todo mundo gritava. Eu lembro que o, o local, a gente. A parte da música ao vivo era no andar de cima. E quando. Pô, na época. Tava mais afiado, né? Eu tocava uhum. direto o tempo todo, não tinha preocupação com nada. Aí eu tocava mesmo. Todo dia tava com o violão na mão. Jorge, o e meu, falava, quando meu, quando eu tocava, todo, tá mundo cantava, tê, tê", todo mundo cantava. Ah, todo mundo, assim, sabe? Era um. Deve dar uma empolgação. Nossa, no não, era demais. Somente. Daí que eu Deve deixava de a galera cantar, virava o microfone. Daí metia a mesma mão no violão Era muito foda assim E daí Legal. quando você falou de São Gonçalo Eu falei, caramba, aquela música lá Faz tempo que eu não toco Era foda Como é que de ouro, São Gonçalo pode inspirar uma coisa tão boa né? Com uma música dessa <laughs> que Quem conhece, meu amigo é? Porra. Teve um cara Que eu conheci aqui em São Paulo Que ele era do Rio, da Tijuca Assim que eu conheci, muito engraçado ele, cara O uhum. um Gatti Que eu conheci ele, assim ele falou assim, porra, você é de São Gonçalo? Eu falei, sou, cara. Ele falou, cara, nem te conheço, mas porra, parabéns, tu já é um vencedor, cara. Eu bem pra ele. São Paulo, é, tu já dele. é um vencedor, cara. É. virou meu amigo, mano. Lá é lógico, caralho. né? Mas, porra, Foi muito engraçado. É assim mesmo. O engraçado, é tenso, cara. É tenso. Ah, não é esse horror. Tu, né? Sim, sim. E, e Niterói? Falando, é... Niterói é... E Niterói eu conheço. Tem Niterói uma parte isso. bem melhor, Niterói. Tem uma parte bem melhor? Tem. Niterói é bem mais... Talvez eu conheça uma parte Mais melhor, mesmo, então... É, assim, então vai ver que eu conheci uma parte boa de Niterói. Tem, tem eu fiquei numa... Boa. Uma pousada em Niterói. Eu fui lá pra um casamento, né? E fiquei numa pousada em Niterói. Puta, mas... É, é, lo... é longe do Rio, hein? Ah, você deve ter ficado lá na região oceânica de Niterói. Então. Porque, é, foi bem... Era bem mato pra cacete. Parece tanto um é que a pousada ficava solo, no, em cima de uma montanha, assim, a pousada. Dava pra ver, tipo, tudo, assim... Era uma pousada que fazia muito casamento lá. Sabe é que em teoria você cruzou a ponte, ele é terói, é, né? Depende sim. de onde você tava. Não, não. Eu acho que inclusive, peguei uma. Inclusive, Rio de Janeiro é fantástico, né? Vocês viram lá que o navio bateu na ponte, velho. Nossa, Só é é é é. no Rio de Janeiro. Mano. Mano. Eu não vi isso aí, então, não. É... Agora cargueira, essa semana? Cara, cargueira gigantesca. Só a ponte, mano. Ela deriva, bateu <laughs> na ponte, fechou a ponte por três dias. Sei Caramba! não né? aí, aí tem o um vídeo do cara passando na hora que bate. É o pulo de Rio de Janeiro, aquilo lá, é. aquele vídeo <laughs> daquele cara. Calma doideira, mano. <laughs> mano, não, eu tô arrumando aqui é. agora, paulistei, legal. Isso. E aí, Caramba, acabamos o podcast então? Que horas são? Olha lá. Nove horas em ponto. Ah, mas eu fiquei de olho pra você, tá viu? Você falou. Vai, vai ter que ter uh, outro. outro. Tem que ter oh, um, outro. um, Tem um monte eu de deixei, patch eu, aqui, eu não meu. deixei o não nos falar. Não, mas eu... era Mostrar os patches. Ah, você trouxe aqui, essa parada. DTF, pra quem não conhece o que é DTF, cara. Por favor. Ele sai assim no online, aqui você tá recortado já. Aqui, Tem um ó. monte aqui, ó. Aí esse daí, cara, foi um projeto que a gente fez agora, há pouquíssimo tempo, para Nike. Eram oito desenhos. Aí eu tô pô, eu, vou, eu vou testar passo, aqui passo, agora, hein. Ah, você tem tudo aí, a prensa, a camiseta. Eu vou testar, pô. Já fala amanhã faz te um teste grau. Quantos não, graus? Eu não posso dar. Mas eu, 140, 140 graus. Olha é que filha da mãe. Então, esse 40, não, posso, 15 você, filho, Esse é da Nike. É. Esse é da Nike, não pode. Mas eu trouxe, como a gente acabou de fazer, eu trouxe o passo a passo para as pessoas verem o que, que a gente faz, né? O DTF com o bordado. Ah, que legal. E como ele fica no final. A gente... Aí no final a gente faz um petzinho que ele fica. O homem faz para Nike, o César. Não é, não é, ah, né? Eu... Eu Daqui falar... a pouco ele não vai mais falar com a gente. Ele não é pouca vai... bosta, é... vai... não, pô. É, oh. A gente fez uma parada maneira <laughs> também, ó, que foi. Isso aqui é Meu um pai falava, ser não é pouca bosta, não, pô. <laughs> a gente fez o DTF a partir da foto do pet bordado. Então, é parece um bordado, mas é. Isso tudo Nike. Esse daí é da Nike, Caramba, esse aqui é. Ah, não, é Esse aqui é Nike. Oh. É porque a gente acabou de fazer um projeto pra eles. Por isso... ah, tava na mão. Tem, tem uma... Deixa eu ver se é da Nike. Gente. Tá impresso. Ele é da Nike. Ó, esse aqui é ele finalizado. Okay? Ele tá com a ele... bordinha. Bordado e recortado esse, com o termocolante atrás. Esse é DTF esse com... é finalizado. Ah, com esse DTF aqui bordado? você... Olha só que da é. hora. O já é o... É. Já é pronto. O produto final é esse daí. O e... começo do produto é isso aqui, ó. Imprime. Você faz, tá. faz o DTF... Aqui mesmo. Você faz o DTF e depois... Imprime. Bordado. Aí passa pro tecido. Legal. Depois de passar pro tecido, recorta o tecido já com o DTF. Depois ele vai pra máquina de bordado. Só pra contorno, fazer essa bordinha bordada. Contorno. Sim. Aí a gente re... aplica o termocolante, recorta de novo, aí o produto tá finalizado. Tom. Então Porra, ele é cortado que duas top, vezes. Que top. Muito legal. Deixa eu ver isso. Nossa, lindo, tá lindo o cara. negócio aí, hein? Porque isso é uma coisa que não dá pra fazer no bordado, por exemplo. Sim. Desse jeito, por exemplo. Essa... Sim, sim, Com sim. Esse, esse muito pequeno, né? Cheio de né? Degrad... Nossa, degrad... Tá, degrad... tá lindo, tá lindo. Né? Não faz. Uns... Mas artes 3D, então... Pô, deixa... tô, eu tô vendo que Gente, eu preciso de um de um podcast também com o Vinícius de novo, né? Sim, pô. Ano cara, que vem vão marcar cara. então, né? Não, cara, tem muita Precisa. coisa legal. Tem muita a história bacana. Tem muita coisa ainda pra gente falar. Esses aqui eu vou deixar contigo. Pode testar tudo. Obrigado, aí. obrigado. Vou, vou testar, é Bom eu que eu tenho já testo e, e uso, né? Não tenho eu nenhum pô. grande aqui. Só Esse aqui, pouquinho. ó, eu vou usar no peito. Esse é um tagless, cara. É as possibilidades. É. A gente fez um tagless. Ó, de, eu tive uma ideia boa aqui, hein. Imagina o cara, isso aqui é coisa de moda, fashion week. Você usar a parada que seria um, uma, uma etiqueta, tag, uma etiqueta. Como se fosse a sei, estampa. Como se fora. fosse a estampa. Da hora. É sim, da, isso, da, hora da hora isso aqui. É boa mesmo essa ideia. Quer dizer, eu tô falando que a ideia é minha, deve ter um monte de gente que já fez isso. Ó, oh, mas é da hora o negócio, ó. O é logo do cara aqui, pá, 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 na estampa do peito. Aqui eu vou fazer isso com ela. Da hora. Da hora. É. Gostei. Caramba, tem um monte de coisa legal. Fora um monte de patch que você me deu, que semana que vem eu vou mostrar. E o Claudio vai ficar com o Sil. É, mostra é. o gafanhoto lá, hein. Vem com a. Não, você é, vai. Eu vou tacar a do gafanhoto. Olha que da hora, velho. Esse, Esse aqui aí é, do... Testes, do... Esse aí é do Rick, abordado, Rick in... em em Morning, não é? Né? Rick Morning. É o Pico Rick. É um, isso é um teste. A gente, a gente fez o patch, fotografou, recortou, fez o DTF. Pra Essa ver é qual o efeito dava na roupa. Esse tem bordado também, né? Esse tem aqui bordado. é estilo de, de tatu de school, que eu acho. É, da, da hora, cara. Pô, super bem. Vou mostrar isso, senão o Márcio vai me matar. Não, e, não. Tô... E a esposa dele também. E a sua esposa não vai estar de lado te esperando? Obrigada. Ainda não chegou? Olha lá. E, e é a gente bem, quer lançar não. os pets também em DTF. Então você compra um pacotinho que vem com DTF, com um preço bem mais acessível, Esse né? aqui é legal também. Legal a ideia, hein, Vini? Tem uma, é uma, uma, uma assim uns uma pets maneira. aqui que dá umas dá uma legal, né? Uma pessoa, sabe aquela pantera que você falou que vende para caramba? Uhum. Um cliente me mandou um direct message no Instagram, né? Ela tatuou a pantera aqui na mão, velho. É. O pet da pantera. Que legal. Tem um, um tatuador, né? Teve um. Esse... Isso que eu ia falar, uma, um tatuador que, que parece, parece bordado, um pet é. mesmo. Isso Isso é, meu, esse é foda, Ela mano. Ela fez o Ela pegou o pet e transformou numa tatu. Assim, não tem a intenção de parecer sim, a linha sim. de pet. Mas fez exatamente a pantera. Obrigado. E esses me deu também. Deixa eu mostrar aqui. Essa caixinha aqui lotada de, ó. Pesado. De. De pet. Provavelmente. Eu vou poder dar para convidados também um petzinho ou outro aí, né? Convidado que vier aqui, provavelmente em janeiro. Vou deixar para janeiro. Mas vai agora Tia Deda, Pet Gang. Pô, a gente está ficando chique. Hum. Fazer mais embalagem lá com o Márcio também. Bom, muito, muito, muito obrigado pela conversa, o bate-papo de hoje. Passa rápido, não passa? Demais. muito rápido. Você fala assim, não vai ter assunto para duas horas, mas é de jeito você vê, tá acabando já. Você acabando. não falou o que você queria falar. Caramba, não falou, falei lá, nada, né, pô. Ih, tanta história. <laughs> é, mas é legal. Não, é... Vai ter o próximo. Vamos. <laughs> não, não queria estar aqui. Parte 2. Parte 2. <laughs> Olha, essa brincadeira do Márcio é real. O que Olha. eu tive de dificuldade... Pra trazer ele aqui para falar, é meu tempo, Deus, é, né? não é tempo não, tempo. não é tempo não, não, que é, que tem... sentado, não é tempo, assim, não é tempo sair. não. Ele, ir. ele não eu... gosta de falar com a câmera, eu acho que é isso. É... Mas você sentiu dificuldade? Nenhuma, zero, zero. Ele tá trocando ideia só, pô. Oh. Nem, nem, eu... nem parece que do do tem aqui, câmera, isso. aqui. parece que tem câmera. Quando você tá trocando ideia aqui, então. tal. não parece, verdade É verdade, é verdade. Eu acho que é, inclusive, tem esse ar de realmente ser um bate-papo, porque é, mas é porque é sou só, só eu aqui, não tem uma equipe aqui por não trás, tem. não tem uma galera, sou eu, eu e vocês, né? E é um formato Tranquilo. muito legal, o podcast, sim. cara. É muito bom. Ah, espero que vocês gostem também, porque então, é que o público goste. <laughs> eu acho que o nosso assunto interessa, obviamente. Sim, sim. Eu, pelo menos, eu tenho vários, assim, que às vezes eu ponho. Eu vou cozinhar, por exemplo. Daí eu falo, pô, vou ver aquela conversa que eu tive com Fulano de tal, porque ele falou umas paradas legais. Daí eu coloco e deixo rolando que eu tô cozinhando. E hum. eu também que tô aqui conversando com vocês. Às vezes eu tenho que prestar atenção se o áudio tá saindo. Eu sempre tô de olho aqui, né? Tem que ficar prestando atenção em algumas coisas. E às vezes, depois quando eu vou ver, eu tenho a visão do espectador do negócio. Você pensa aqui, eu podia ter feito diferente. Aqui... É. Não, mas não não só isso, mas a visão do espectador de sem responsabilidade. Ah, Agora eu só tô assistindo. Entendi, foi, tô curtindo, né? Né? Tô curtindo a, a ideia, o papo, Legal. como é que foi, entendeu? Não tenho Bom. mais aquele. Lá, aqui, no caso, não que eu não esteja curtindo, mas eu tenho a responsabilidade, por exemplo, de falar alguma coisa. Vou trocar de câmera. Então eu tô pensando em trocar de câmera, voltar para mim. Não que sempre eu faça isso direito. Não. Às vezes eu dou uma esquecida. Mas eu tento sempre tá, tá fazendo, né? Bom, muito obrigado, muito obrigado mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Fala mais uma vez o seu contato pra galera que... Eu vou deixar na descrição, né, Márcio? guerreiro celular WhatsApp 9... 94917678 E o DDD é 11. 11. E também o da Pet Gang. Instagram Pet Gang se escreve p-a-t-c-h-g-a-n-g Underline BR. Pet Gang Underline BR. E o contato WhatsApp é 11 98904 3175. Aí. É bom que dá pra voltar o vídeo, né? Underline Sim, não, agora que fica gravado, o pessoal pode voltar quando eles quiser. E eu vou colocar na, na descrição também, para ficar é. mais fácil. Eu deveria colocar na descrição sempre. Só que, meu, sabe, né? Hoje, por exemplo, eu tava fazendo lá arte, eu fiquei... Elaborando a arte que vai ser estampado para a próxima turma do Estúdio 1. Tem o um Estúdio 1 aqui para quem... Se você conhece alguém que quer fazer curso de serigrafia por um preço bem barato e tal. Um curso bem legal. É a Camila que ministra o curso. E hoje eu estava fazendo a, a arte de três cores. Mas eu fiz uma arte bem legal do Estúdio 1. Um oh. monstrinho em cima e tal. Que ficou... acho que Vou até mostrar aqui para vocês, vocês verem. Fiz uma artezinha simples. Mas... Falo que é original, né? Simples, mas original. Fiz com, com todo o carinho do mundo. E, e pro, pra galera que poder estampar e, e testar, né? Encaixe de cor e tal. Olha lá. Muito legal. Muito, muito, muito. Do Studio 1 tem o monstrinho. Deixa eu muito mostrar legal. aqui pra vocês, ó. É que segurei -se, o celular. Mas tá, tá escrito aqui: Estúdio 1, que é o nome do estúdio nosso aqui. A gente dá. Tem um curso aos sábados, um é um sábado só, um sábado inteiro. De manhãzinha até o final da tarde. De um curso básico de serigrafia para quem quer iniciar aí no ramo da serigrafia. Se aí também, quiser mais informações, só mandar direct aqui no Instagram, tanto do Serigrafia quanto da Telesilk, tá bom? É isso, vamos ficando por aqui. Quer deixar um recado, mandar beijos, a, né? Pessoal. Eu, eu, eu quero, eu quero uma, vai, vai uma lá. coisa. Inventei agora, é. fazer um promo code especial para quem assistiu o, promo, o serigrafia podcast para comprar um patch no site legal. da Pet Gang, um desses nossos oh, de varejo Para Black Friday a gente vai fazer uma promoção de Black Friday, mas criando um código agora aqui. Serigrafia podcast, okay, a gente é. vai dar um desconto maior. Eu imagino que para Black Friday a gente vai fazer um combo de 10 pets com 25% de desconto. Com um Serigrafia Podcast, o promo code vai ser esse. Serigrafia Podcast vai ser 30%. Boa, Opa, boa. Bom. É isso aí. Muito Ainda legal. vou criar, se botar lá no site não vai funcionar. Eu tive a ideia agora, tá? Boa, boa. Legal, então fechou. legal. E daí eu posso postar amanhã, inclusive, se amanhã já tiver tudo certinho, eu já posto nas nossas redes sociais, o pessoal conseguir entrar lá na Pet fechou. Gang e com o cupomzinho lá, Serigrafia Podcast, conseguir podcast. 30% de desconto. 30% de desconto. Oportunidade, né? Descontaço. Contar. É Às vezes tem uma, uma oportunidade e também, pô, aproveita, né? Não é sempre que. A Telesilk vai ter a semana, né? A, a última semana inteira de novembro a gente vai fazer Black Friday também lá na Telesilk. Óbvio que não é o site inteiro, mas vai ter coisa pra cacete. E vai estar tá assim, ó. É, se eu não tô enganado. Vai de 40% de desconto, um monte de coisa, 30% de desconto, 20% de desconto. Mas é 20%, 30% e 40% de desconto. Verdade. Um monte de coisa. Tinta, base d'água com 40% de desconto. Não é coisa pra caramba? Muito. Porque então. a gente tá falando de desconto real, né? Não é metade do dobro. Não, não, é, não, não, é, não, tipo, não, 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 não. É real. Pode dar o print no site hoje. Pode dar print lá no site hoje <laughs> e na última semana de novembro vai estar tá com 20, 30 ou 40% de desconto. Obrigado. Beleza? Compromisso aí com vale. vocês. Terminamos bem. Opa. Terminamos bem. bem, pô. Quem ficou até o final vai ter uma alegria mais aí. <laughs> é não? Então é isso aí. Muito obrigado a todos. Obrigado a todo mundo que acompanhou aqui a nossa nosso bate-papo. Mais um episódio do Seria o Podcast, eu tô muito feliz desse projeto. Estamos chegando no final do ano, mas Deus quiser, 2023 vai ser ainda melhor, mais pessoas legais, mais bate-papo, vai dar cada vez mais tudo certo, né? Certeza. É isso aí. Valeu, Valeu galera. Até mais. Valeu. Valeu.